Muito boa noite! Começando mais um Lente Esportiva aqui no Facebook e também no YouTube. Lente Esportiva ABC, um programa com muitas novidades. Hoje sim, debateremos muito sobre o futebol da região do ABC. No primeiro bloco, vamos falar do Santo André. O Santo André que faz grande campanha no Paulistão e tudo indica que sim, teremos o retorno do futebol, os treinamentos já com seus protocolos e teremos convidado do Santo André. E já já eu vou explicar quem estará conosco. Água Santa, que vive entre a vida, entre a morte. Vamos falar do time de Diadema, que está disputando o Paulistão. Série 2, São Caetano vive uma crise financeira danada. Esse será o assunto mais palpitante do programa, tenho certeza disso. E os dois times de São Bernardo, que vão muito bem, obrigado. O São Bernardo Futebol Clube na Série 2, o Sport Clube São Bernardo, o Cachorrão na Série 3. Então, todos os assuntos relacionados ao futebol do ABC, você acompanha agora aqui no Lente Esportivo. E para fazer esse programa comigo, Márcio Donizete. Você está aí? Márcio Donizete, boa noite. Boa noite, Eduardo Bianchi, boa noite a todo mundo que está assistindo a nossa live aqui do Lente Esportiva, sejam todos bem-vindos, sintam-se literalmente em casa, porque é isso que a gente está fazendo, levando o melhor do esporte da região para você, amigo torcedor, amigo web espectador. E primeiramente, né, Bianchi, agradecer todo mundo que assistiu a gente na semana passada. Bombamos em audiência, bombamos em curtidas, em comentários, em compartilhamentos. Então, realmente foi um programa para marcar esse novo momento do Lente Esportiva. E você viu, né, Bianchi, estamos com cara nova, vinheta nova, identidade visual nova, feita pelo Cristiano Nascimento, que foi responsável por fazer as últimas vinhetas do Lente Esportiva nos tempos de Netcidade. Um obrigado mesmo para o Cris, que fez todo esse trabalho aí para a gente, e agora estamos de cara nova. E sem muitas delongas, já vamos para a pergunta da noite, como você pode participar também. Pergunta da noite é: você é a favor da volta dos treinos em São Paulo a partir de 1º de julho? Então você responda, participa aí com a gente, pelo Facebook, via chat e via YouTube também, via chat, que a gente vai registrando aqui todas as participações que vierem, tanto durante o programa, como também quando a gente passar de blocos também, eu vou registrar por voz algumas das participações que chegarem, Bianchi, é isso. Já estamos com o convidado, Márcio Donizete? Já estamos com o convidado. Nando Carandina, né? Jogador do Santo André, meio-campista. Só agradecendo, então, mais uma vez o Cristiano Nascimento, que era voluntário do canal Netcidade, ele que fez parte do Maracanaço de um Santo, grande documentário aí do título da Copa do Brasil do Santo André, que, aliás, amanhã faz exatamente 16 anos do título do Santo André, foi o dia da final, o dia 30 de junho de 2004, a grande final contra o Flamengo. Então, amanhã, 16 anos desta conquista. E quem defende o Santo André com galhardia é o Nando Carandina. Eu não fiz para rimar, mas rimou. Galhardia com o Carandina. Só pessoal, o Nando Carandina está aqui conosco para participar do programa. Tivemos um problema com o Edgar Montemor, diretor executivo do Esporte Clube Santo André. Ele avisou durante a tarde que não poderia participar, então cumprindo aqui com o Nando Carandina, representando, né, o time do Santo André, o volantaço do Ramalhão. Coloca pra gente aí, Márcio Donizete, o Nando Carandina. O Nando, ele está fazendo ajustes ali no equipamento dele, daqui a pouco ele já entra, tá, Bianchi? Normal, normal. Coisas que acontecem nas lives aí pelo Brasil. Então eu vou chamar o Beto Kerr. Muito boa noite, Beto Kerr.
Tá por aí, Beto? Eu tô ainda com aquele celular mais ou menos. Boa noite, Beto. Boa noite, amigos do Lente Esportiva. Boa noite, Bianchi. Boa noite, Márcio Donizete. Pois é, já estão sabendo dessa história do seu celular. É, aquele velho celular que você foi até o Brás, comprou uma calça jeans e de brinde ganhou o celular. A gente já sabe disso, né? É complicado, mas enfim, vamos fazer o programa, né? Vamos seguir em frente. Lembrando, então, o pessoal aí, ó, que eu estou fazendo do celular, vou apresentar o primeiro bloco e o segundo e o terceiro bloco serão apresentados por ele, pelo gordinho mais charmoso da América, Lombardi Júnior. Seja bem-vindo, Mr. Lomba Lomba. Mr. Lomba Lomba. Tô daquele jeito, Lomba. Boa noite. Tá soltinho, hein, Bianchi? Soltinho. É demais, hein? Boa noite, Bianchi. Um abraço para você, para o Donizete, para o Beto, para os amigos que nos acompanham no Lente Esportiva. Estamos aqui para poder compartilhar, né, com mais uma noite especial, tenho certeza que será, através do Lente Esportiva ABC. E o Carandina, né, que é o convidado de hoje, você fez uma rima já em torno do nome dele, né, do Carandina, ali é bola e tornozelo, hein, amigo? Volantão, 3 pontos, gosta de um resultado positivo. Vai ser um prazer recebê-lo hoje aqui no LED. Você sabe, Lomba e Beto, daqui a pouco eu vou chamar os demais comentaristas, ele é um dos poucos jogadores aí na história do ABC a jogar pelos 3 clubes. Santo André, São Caetano e São Bernardo ou Água Santa? É um time mais novo, né? Então é até complicado a gente colocar alguém que jogue nos 4 e o Sport Clube dificilmente está ali na primeira divisão ou até na Série A2. Mas o Nando Carandina jogou assim no São Caetano, no São Bernardo e agora no Santo André, como o Renato Peixe. É verdade. Respira a região, isso é importante, essa identificação. Eu acho que é fundamental, ainda mais num momento como esse, que o time vai passar por uma repaginada. Um cara que se identifica com a região é importante, como o Carandina, nesse momento, na manutenção, pelo menos, daquilo que se imagina que vá ser o Santo André depois dessa volta, né? Antes de chamar lá o Márcio Donizete para ver se está tudo ok, peço para que você compartilhe a nossa live, tanto os nossos comentaristas, como você que está nos assistindo aqui no Lente Esportivo. E aí, Márcio Donizete, está tudo legal? Já posso chamar o Nando Carandina? O Nando Carandina ainda está tentando arrumar ali a conexão dele. Inclusive, eu estou em contato aqui com ele justamente agora para tentarmos resolver isso, mas, por enquanto, ele ainda tem que dar uma segurada aí para poder participar do nosso programa. Tranquilo, tranquilo. Então, vamos continuar aqui as apresentações. Sir Edson Costa, muito boa noite. Edson Costa, já dá aí o seu destaque inicial, sempre naquela poltrona sofisticada, hein, Edson? Boa noite. Boa noite, Bianchi, Beto, Donizete, Lombardi, em especial aí o nosso internauta. O destaque é o seguinte, quero saber como é que esses clubes vão sobreviver sem faturamento. Não estou vendo nenhuma criatividade de ninguém para buscar recursos. Né? Seria, sei lá, sócio, torcedor, rifa, alguma coisa tem que fazer. Porque o pau está comendo, lá no Morumbi hoje o pau comeu já, porque estão cortando 6 meses de salário, vão cortar mais 6, e o pessoal não está contente. Os jogadores têm compromisso a ser pagos e não vão ter receita. Então, esse vai ser o grande desafio. Não é nem o público, é o desafio da grana. Show! Esse é o Edson Costa. Um abraço para toda a família do Edson e para o Edson, que eu já vi ali, ele compartilhou a live do Lente Esportiva. Conosco, outro comentarista, Vladimir Bianchini. Muito boa noite, Vladimir. Vladimir está no bloco que ele gosta, o bloco do Ramalhão. Vladimir, que está aí prestes a lançar aí um livro sobre a Copa do Brasil, sobre o título da Copa do Brasil do Santo André. E o Santo André completa amanhã 16 anos dessa conquista. Boa noite, Vlad.
Boa noite, Bianchi. Um grande abraço para você, para o Beto, Lombardi, Edson, todo mundo aí ligado no Lente Esportiva. 16 anos na Copa do Brasil e eu queria aproveitar e mandar um grande abraço aí para o Ademir Médici, do Diário do Grande ABC, porque ele vai fazer uma matéria exatamente sobre o livro, né? No final de semana, ele já entrou em contato comigo, pediu as informações, tudo. E domingão ele vai fazer um especial aí sobre a conquista da Copa do Brasil. Queria agradecer todo o carinho do Ademir Médici aí pela gente e dizer que vai ser uma data especial, né? Apesar de estar em casa, né, Bianchi? O pessoal vai, né, dar uma olhada, rever a final, emoção. Acho que para todo torcedor andrense, o dia 30 é como se fosse uma espécie de aniversário, né? É, pro flamenguista não, né, Vlad? Não. O flamenguista não gosta de ouvir falar em Santo André. É verdade, não gosta mesmo. Mas para quem é da região do ABC, para quem gosta do Santo André, o dia 30 é um dia muito especial. E ano que vem vai fazer 20 anos, Bianchi, no dia 30 também, daquele famoso gol do Adãozinho, né? Que deu o acesso para o Santo André para a Série A1 do Paulista depois de tanto tempo, né? Aquele famoso gol de pênalti aos 44, 45 do segundo tempo. O dia 30 de julho, que é o dia do torcedor andrense, né? É, e se eu não me engano, o Beto Queira estava atrás do gol como cinegrafista, não era, Beto? Exatamente. Eu e Frank Fortes, como repórter ali de campo, nós, na hora do pênalti, fomos atrás do gol, né? E uma emoção fantástica ali, o Santo André cravando o acesso, e foi uma festa maravilhosa que a torcida andrense fez naquele dia. Edson, tá aí o Beto sempre, né, também presente nos grandes momentos do Ramalhão, assim como no Maracanã, né, Bianchi? Do AB, Renata Colucci participando aqui, um abraço aqui. Oi? Desculpa interromper para dizer que naquele dia que o Vladimir citou do acesso do Santo André, estava o Edson Costa, o Paulo Andrade, que transmitiram o jogo pelo canal ABC, 3 à época. O China também estava, né? Eu me lembro, eu estava na Rádio ABC, acompanhei. E eu me lembro de uma imagem quando colocaram, né, uma câmera, acho que na torcida do Santo André, de um camarada que não era tão robusto como hoje. Ele está bitotonho, comemorando, pulando, né, enfatizando ali o seu amor, deixando exacerbado. Lembra disso, Bianchi? O Beto River. Depois te conto quem é, viu, Bianchi? Acho que travou, congelou, hein, Lomba? Não sei se você falou alguma coisa. Lomba, você foi tocar na ferida, o menino pausou lá, frisou a imagem, é isso que deu, né? Pois é. Você sabe, a gente falou aí rapidamente, né? Eu até citei que também estive presente, aliás, estivemos presentes no Maracanã, e tem um amigo nosso que foi voluntário lá da Baixada, o Beto Rainer. Será que estamos com problema de Deus? Diz que é flamenguista, viu? Tá falando que o Flamengo hoje é outro patamar, viu, Lomba? Falou que é outro patamar? É verdade. Hoje, mas em 2004 não foi, não, viu? Não era, é verdade. Aliás, para variar, o nosso apresentador, né, está com algum problema. Deixa eu fazer uma colocação aqui, pegando um gancho aí do Vladimir, né, que falou do Ademir Médici, né? É uma história viva do grande ABC, de todos os clubes. Ele tem catalogado a história do esporte do ABC. Um abraço aí pro Vladimir. É verdade. Ô, Donizete, eu tô achando que o Bianchi, ele falou em uma hora, né? De duração. É. A princípio, sim, né? Ele comeu um zero aí dessa uma hora. Ô, Márcio, deixa eu só fazer também um agradecimento muito especial ao Cristiano, claro, Nascimento, né? O Cris, que sempre esteve conosco aí na caminhada do Lente Esportivo, que também esteve lá no Maracanã conosco, naquela vitória histórica do Santo André, que é um torcedor fanático também pelo time andrense, e ele que fez toda a nossa parte gráfica, como vocês bem já disseram, né? Então eu quero mandar um grande abraço para o Cris, também uma homenagem a ele aqui, e parabenizá-lo também por esse trabalho artístico que ele fez da nossa vinheta, da nossa parte gráfica, né? Cris, muito obrigado de coração. Mais uma vez, a gente sabe que sempre poderá contar com você, e a gente tem você como um grande parceiro desse projeto. E, Márcio, só para vocês não... Eu tenho
que mandar 3 abraços, senão as pessoas vão brigar comigo, porque ficaram me cobrando a semana passada. Fala com ele, seu Beto. Um grande beijo para você. Beto Cuei. Oi, Edson. Fala, Beto Cuei. Não, é porque brigaram comigo, Edson. Eu fiquei de falar aqui, não falei, não deixaram a sessão Maguila, né, para a gente mandar os nossos beijos e abraços. É, né? É verdade. Você foi mal. Então, você vamos lá. Então vamos. Isso é sacanagem. Vamos lá. Foi muito mal. Está faltando. Você é do cunhado, pô. Que está conosco. Não. Nada, é o som do Bianchi. Então vamos lá. Último comentarista, Reinaldo Leiva. Seja bem-vindo, Reinaldinho. Reinaldinho estava preocupado. É, não vai me chamar. E aí? Vão me deixar ido. Boa noite Bianchi, tá. Boa noite a todos. É sempre um prazer estar aqui no Leite Esportiva e no momento em que o mundo tem parece meio... Parece que não temos o Reinaldinho. Não temos o Reinaldinho. E aí, Márcio Donizete, amigo, estamos sem o Reinaldinho, ó, o Reinaldinho conectando... Para mim, o Reinaldo Leiva tava ok. É, ele começou a falar. Ele começou a falar. Não sei se está dando já. Alô, me ouve? Já está atrasado. Está normal aqui. Está me ouvindo? Estamos te ouvindo, Reinaldinho. Pode falar. Me ouve? A voz é sua. Ok, é o Bianchi que estava com um probleminha ali. Bom, boa noite a todos. No momento em que o mundo tem 500 mil de pessoas. Que se foram por conta do coronavírus, e o Brasil, 58 mil mortes, não dá para pensar em volta ao futebol. Sinceramente, eu acho que esses treinos, toda essa mobilização que existe, não era agora, eu acho que é melhor aguardar, aí teremos o futebol como a gente gosta. E que bom que o Nando Carandina vai estar aqui, ele foi um jogador, eu acompanhei todos os jogos do Santo André no Paulistão, até a parada para a pandemia, e o Nando foi o ponto de equilíbrio desse meio de campo. Eu me lembro no jogo lá de Limeira, o quanto ele marcou naquela dura vitória do Santo André contra a Inter de Limeira. Um grande figura, grande jogador o Nando Carandina, e que bom que ele vai permanecer no Santo André. Tá aí a participação do Reinaldinho, só pedindo desculpas aí para o pessoal que está em casa. Probleminha aí, não é a minha internet, é meu celular que tá me deixando na mão realmente, porque a internet é boa. Então, para você que tá em casa, pode parecer internet, mas é o celular que tá me deixando na mão. Mas semana que vem tudo estará resolvido. Preciso saber se o Nando Carandina já está ok, se eu posso chamá-lo ou não, Márcio Donizete. Tô falando aqui justamente agora com o Nando Carandina, ele está falando aqui que ele consegue ver a gente, mas o áudio sai picotado. Então, não sei se ele vai conseguir nesse momento nos ouvir com extrema clareza. Tá, então vamos fazer o seguinte, vamos tocando o barco aqui. Quando você conseguir resolver, Márcio, a gente tem um VT aí do goleiro Ivan, o Santo André, contratou um novo goleiro, Fernando Henrique, que vinha muito bem no Ramalhão, fechou com o Brasiliense, deixou o Santo André, a diretoria não contava com essa saída do Fernando Henrique, pegou de surpresa o Fernando Henrique nesse acerto aí com o Brasiliense, e o Santo André teve que ir atrás de um novo goleiro, contratou o Ivan, ex-goleiro de Chapecoense, Joinville, passou pelo Goiás também, inúmeras equipes do futebol paulista, e a gente tem o VT, Márcio, coloca pra gente. Parece que deu um probleminha no VT do Ivan. Então vamos abrir o debate, depois a gente chama esse VT, Márcio, quando estiver no ponto.
Beto, Lomba, Edson, Reinaldinho, Vlad, falem aí pra gente sobre essa mudança no gol do Santo André. O Fernando Henrique vinha muito bem. Não sei se o Lomba gosta muito do Fernando Henrique, um goleiro que gosta de utilizar muitos pés, né? Lembra goleiro de salão? Começando com você, Lomba. Sai Fernando Henrique, entra o Ivan. Bom, apesar de não ser fã do Fernando Henrique ao longo de toda a carreira, mas eu não posso negar que no Santo André ele caiu como uma luva. Ele era um dos grandes esteios do time nessa temporada e a segurança que ele deu ao Santo André fez o Santo André um ponteiro do campeonato. A gente não pode negar que o histórico do Fernando Henrique é uma questão à parte e o que ele vinha jogando no Santo André é algo totalmente diferente. E para o Santo André vai fazer uma falta absolutamente incrível. Não tenho nenhuma dúvida. Daquilo que eu consegui acompanhar dos jogos do Santo André, eu acho que o Fernando Henrique ele foi, sim, um ponto de referência do time e saiu numa hora em que o futebol foi paralisado, né? Assim como o Ronaldo, né? Migrar para uma equipe de um patamar mais elevado, talvez, no cenário financeiro, né? Pelo menos no cenário financeiro. E isso para o Santo André é ruim. O Ivan que chega, eu me lembro de ter visto algumas vezes um goleiro de peso avantajado, sempre correu contra o peso e, na verdade, sempre lutou contra a balança, né? Um goleiro que se destacou para mim mais dos clubes todos que ele passou, porque na Chapecoense ele teve um problema, inclusive de uma acusação que depois ruiu quando a própria esposa, um problema de cunho pessoal, falou que ele não fez nada daquilo que vinha sendo dito, acusado de agressão e tal. Quer dizer, não jogou na Chapecoense. No Joinville, sim, ele teve uma passagem muito mais marcante, mas não sei se representará para o Santo André o que representava até então o Fernando Henrique. Tenho minhas dúvidas, acho um goleiro, né, razoável, pelo que percebi, inclusive, do VT, que nós vamos acompanhar, está um pouco acima do peso, mas sempre foi, na verdade, uma característica do Ivan. O problema não é nem pelo fato de estar chegando o Ivan, que talvez, na minha opinião, até me lembro dele jogando contra o São Caetano em uma ocasião, no Anacleto Campanella, mas e sim pelo fato de substituir um cara que vinha bem. Esse vai ser o grande karma, talvez, aí do Ivan, nessa chegada dele ao Santo André. O Santo André que buscava aí um goleiro, tinha como opção o Luiz que deixou o Criciúma, está aí no mercado e estava ali na lista, sim, dos restos que o Luiz me agrava até o Ivan. O Fernando Henrique, eu sou uma falha mesmo do Fernando Henrique, aquela saída caçando boleta, a troca. Bianchi. A gente vai poder chamar o Nando Carandina, ele já está a postos aqui para poder conversar com a gente. O Bianchi está com um probleminha de áudio. Lombardi Júnior, o Nando Carandina... Vlad. Bianchi? O áudio do Eduardo Bianchi continua picotando... Lombardi Júnior, e a gente falava aí do goleiro Ivan, que vem chegando pro lugar do Fernando Henrique. Fernando Henrique que vai jogar junto com vários veteranos no time do Brasiliense, mas a gente já pode introduzir aí o Nando Carandina no nosso debate. Eu vou me retirar então do quadro, vou colocar o Nando Carandina na conversa, e aí Lombardi Júnior, você pode ir tocando enquanto o Bianchi vai ajustando o equipamento dele. Ok, Márcio, vamos lá então. Eu acho que o Bianchi já conseguiu restabelecer o sinal. Se isso realmente aconteceu, me dá um toque aqui, Bianchi, para que a gente possa seguir com você por enquanto. Vamos colocar na roda então o Carandina, que é um dos destaques do Santo André, o ponteiro do Campeonato Paulista da temporada de 2020. Ô Carandina, acho que agora sim, né? Podemos trazê-lo para o Lente. Fique à vontade, o programa está à sua disposição. Seja bem-vindo aqui no Lente Esportivo. Um grande abraço, uma boa noite para você, Carandina. Tem que abrir o microfone. Eu só vou pedir para você, Carandina, para dar um toquezinho no mic, para que a gente possa te ouvir. Está mutado? Agora sim, agora vai fluir. Tudo bem, querido? Estão me ouvindo? Perfeitamente, legal. Boa noite.
Boa noite, é um prazer estar falando com vocês aí do Lente Esportiva. Demorei um pouquinho aqui, a internet não estava legal. Estava até fazendo um curso à tarde, foi tudo certo, não sei o que aconteceu. Mas acho que agora está tudo bem e muito legal aí estar falando com vocês e estar nesse debate aí. Legal, Carandina. Antes de repassar para os nossos comentaristas da noite, dizer que você não esteve participando do último jogo do Santo André, né, na derrota diante do Mirassol. Mas como é que está esse clima para poder voltar a jogar? Está numa expectativa de ansiedade muito grande. Conta para a gente um pouquinho como foi essa sua rotina nesse período de paralisação, nesse ato do futebol, principalmente sabendo que o teu time estava bem, como ainda está na tabela e que pode passar por uma reformulação. Como é que você enxergou todo esse período do ápice da pandemia e para esse atual momento, onde as coisas me parece que vão voltar, inclusive com o Ramalhão inserido na parte de cima da tabela do Paulistão, Carandina? Bom, assim, na verdade, a gente vive um momento meio que sem saber o que vai ser, né? Por mais que a gente está voltando a treinar, a gente ainda não tem uma data definitiva, né, para que comece os campeonatos. Então, pelo menos a gente começa a ter um novo objetivo, né, de estar treinando com o grupo, estar todo mundo junto. Eu acho que em casa, por mais que a gente vinha treinando, não é a mesma coisa, né? A gente não tem um objetivo, não sabe quando que vai começar o campeonato, mas eu acho que todo mundo quer voltar logo, né? Ninguém aguenta ficar em casa, a gente sabe que existe uma situação financeira também que o Santo André precisa que volte o campeonato, né? Para que a gente possa estar recebendo também. Eu acho que é uma coisa que conta muito. E eu acredito assim, que o protocolo que vem sendo feito, nos ajuda, né, a que o campeonato termine o quanto antes, e espero que nos próximos dias aí tenha uma definição quanto à data e a gente possa terminar realmente em campo e, quem sabe, continuar fazendo o campeonato que a gente veio fazendo até a paralisação. Bom, deixa eu colocar na roda aqui no Lente Esportivo os nossos comentaristas. Vou começar pelos últimos apresentados na noite de hoje, o Vladimir Bianchini e o Reinaldo Leão. Vladimir, faça a primeira pergunta, fique à vontade, o Carandina, ao seu dispor. Primeiro, Carandina, um grande abraço para você. Eu queria saber com você a respeito, como que tem sido as conversas entre vocês do elenco, porque eu imagino que fez mais de, né, 90 dias, 100 dias que o Campeonato Paulista foi paralisado, e nesse período o Santo André perdeu pelo menos 4 grandes jogadores que vinham do elenco. Como que vocês têm tido essa conversa, até para tentar, de alguma forma, suprir essas ausências agora na volta do futebol, nos treinos, porque o time vai ser diferente daquele que você participou até então, né, Carandina? Vladimir, desculpa, cara, eu não consegui entender sua pergunta, cortou todo o seu áudio também. Eu perguntei para você, cara, por favor. A minha pergunta foi o seguinte, como que tem sido as conversas entre vocês aí do Santo André do elenco, porque o futebol parou já faz mais de 90 dias, o Santo André perdeu pelo menos 4 jogadores titulares, que eram muito importantes. Como que vocês têm conversado para tentar suprir essas ausências agora com a volta do futebol, um time bem diferente daqueles que vocês pegaram, né, antes da pandemia? Isso, tá. Ele caiu, hein? Nós perdemos o contato com o Carandina, sumiu a imagem do Carandina da tela. Nós vamos pedir para que o Donizete nos auxilie, né, para que a gente possa trazer novamente o nosso convidado, que deve estar com um problema de internet, upload, essa coisa toda, o que está acontecendo também com o Bianchi na noite de hoje. Ô, Bianchi, você nos ouve, o sinal está restabelecido. Como é que está a situação? Diga para a gente. Ouço. Só espero que não esteja com delay. Não, tá ok, sem delay. Então toca daí, siga adiante, estamos aqui à disposição. E o Carandina, que já estava participando conosco, que agora se ausentou, creio que por algum motivo técnico também, já está à nossa disposição, né? É algo que não é muito comum, né? O Carandina cair, ele geralmente é o cara que derruba, não o cara que cai, é o contrário. Volantaço, Carandina. Eu ia fazer uma pergunta para ele, inclusive, Lombar,
E eu quero abrir com os amigos esse debate. O Santo André, ele vinha muito bem, mas após o empate contra o Corinthians, o Santo André estava em queda livre. O torcedor de Santo André agora vai ficar bravo, mas a verdade é essa. O Santo André vinha assim em queda livre, tomou aquele empate contra o Corinthians e foi um empate que saiu barato para o Santo André, porque o Santo André poderia ter perdido sim para o Corinthians. Foram várias oportunidades desperdiçadas pela equipe do Parque São Jorge. Aí depois foram 3 derrotas seguidas. Eliminado da Copa do Brasil em casa para o Goiás, derrota inesperada para o Oeste e derrota para o Mirassol. Então, Ramalhão vinha numa queda livre. Se essa parada teve algo positivo, é esse, para o Santo André. Foi uma parada que deu ali para dar uma acertada. Claro, vários jogadores saíram, um total de 11 jogadores, eu até marquei aqui, ó, todos os jogadores deixaram o Santo André. Fernando Henrique, Enal, Julinho, lateral esquerdo, Luizão, zagueiro, vinha fazendo um campeonato irrepreensível, o Zé Antônio foi embora, o Odair Lucas, zagueiro, que a torcida do Santo André comemorou a sua saída, o Christian Mendigo, né, que foi importante na Série A2, o Dudu estava jogando uma bola finíssima no Santo André, o Ronaldo, como vocês já falaram, o Johnny, que não disse a que veio, e também o Will, que era da base. E aí, amigos, o que vocês acham disso que eu falei, dessa queda do Santo André? Começando com você, Reinaldinho. Não, é verdade, o Santo André vinha mesmo caindo de produção, até porque teve muitas contusões, muitos problemas de contusão no seu elenco. Para mim, isso foi o fator principal dessa queda, né? E só lembrando que o Santo André viaja amanhã para a cidade de Vargem, que fica a cerca de 100 quilômetros aqui da capital paulista, para fazer os seus treinamentos a partir da quarta-feira, dia 1º, que é a data que o governo do estado libera. E só para o torcedor ficar informado, o Ronaldo, atacante que era artilheiro do campeonato, foi para o Sport Recife. O Luizão foi para a Ponte Preta, o Dudu Vieira para a Ferroviária e o Fernando Henrique para o Brasiliense. Você percebe a destruição, porque os pilares de cada setor do campo foram embora. O Fernando Henrique, goleiro, né? O Luizão, o zagueiro que era, para mim, o melhor zagueiro do time, foi embora. E lá na frente, o Ronaldo, que era o artilheiro. E o Dudu Vieira, que para mim era o jogador de meio de campo com mais efetividade, ele marcava, ele apoiava, ele faz uma cobertura perfeita do lateral, até porque ele já jogou de lateral, então eu atribuo essa queda do Santo André às muitas contusões que o elenco teve nesses jogos, né? Então vai ter que começar praticamente o campeonato do zero. O Santo André que anunciou o Ivan, como a gente já disse, e deve anunciar aí nos próximos dias, já estão contratados, um centroavante e um zagueiro, e esses caras chegam para serem aí titulares. Edson Costa, sua opinião aí sobre o Ramalhão, saídas, chegadas, momento que não estava tão bom? Vou falar aqui palavras do Lombardi. Foi citado aí 8 ou 10 jogadores que saíram, né? Mas relevantes são 2 que são tidos como profissão, que é o goleiro e o centroavante. É o FH, o Fernando Henrique e o Ronaldo. Esses dois aí realmente é profissão. Estavam desempenhando muito bem a sua posição. Agora vamos ver quem vai chegar, se vai assumir ou não. Agora tem que levar-se em conta também que todos os times perderam alguma coisa. Todos. Então, deve ter um equilíbrio e deve ser nivelado por baixo. Ô Beto, Vlad, começando com você, Beto. Você concorda com o Edson que os dois principais saíram foram Fernando Henrique e Ronaldo? Porque o Luizão, eu vou te falar, ninguém conseguia entrar na vaga dele e desempenhar o mesmo papel, não. E concordo com o Reinaldo, ele era o melhor zagueiro. O Rodrigo é bom zagueiro, mas o Luizão dá uma carregada, viu, Beto? Eu concordo, Bianchi, com você. Eu acho que os 3 nomes que são as grandes perdas do time andreense começa pelo goleiro, porque um time ele tem que ter um bom goleiro. Eu compartilho um pouco do que o Lombardi disse no início. O Fernando Henrique não foi um goleiro o qual eu gostava de ver, né? Tem alguns goleiros que a gente gosta de ver atuando, porque é um goleiro que sabe lançar uma bola, que defende bem, que tem poucas falhas. Não via o Fernando Henrique dessa maneira. Porém,
no Santo André, o Fernando Henrique era um dos principais nomes do elenco. Estava pegando muito. E, com a sua experiência, deu essa credibilidade ao elenco, né, do time, o time andrense. Paralelo a isso, você tinha o Luizão, que era uma torre ali. Então, você tinha a zaga bem postada, né? Você tinha um goleiro de referência que se tornou uma grande referência ao time e um bom zagueiro que estava fazendo um belíssimo campeonato. E lá na frente, o matador. O Ronaldo estava sendo um dos principais nomes do ataque do Campeonato Paulista. Então, esses três nomes, na minha opinião, são nomes que o Santo André dificilmente vai conseguir repor. A chegada do Ivan é um problema para o Santo André, porque não em si pela qualidade do Ivan, mas a troca do goleiro, você troca todo um sistema defensivo, até porque o Luizão também não estará mais. Então, a minha preocupação é como é que o sistema defensivo do Santo André vai se portar daqui para frente. Agora, o Edson disse uma coisa muito importante. Todos os times também estão tendo seus problemas. E o campeonato, se recomeçar, porque também eu não posso cravar que vai recomeçar. Há uma afirmação da Federação Paulista que vai recomeçar, não se sabe quando, né, oficialmente quando, eu pelo menos não tenho essa informação, mas se recomeçar, eu acredito que é como se fosse lá em janeiro. Todos os times por baixo, com uma diferença. Em janeiro, os grandes clubes do campeonato começam sempre atrás. Por quê? Porque os times menores, os times considerados pequenos, eles começam a temporada antes, até porque muitos não disputam a Série B do brasileiro e muito menos a Série A do brasileiro, ao contrário dos grandes, que acabam entrando em férias depois. Então, como você não vai ter essa parada do Brasileirão e a retomada do estadual, e agora vai todo mundo começar por baixo, fica a pergunta, né? O Santo André, sem essas três peças fundamentais, como é que o time vai se portar em campo? E tem a questão também, vamos analisar primeiro falando a respeito do Fernando Henrique. Ele chegou totalmente contestado pela torcida, muita gente da própria imprensa, porque o Fernando Henrique não jogava há muito tempo, ninguém acreditava muito no que ele poderia fazer. De repente, durante o Campeonato Paulista, ele fez um campeonato para mim perfeito. O único jogo que ele falhou, como o Bianchi mesmo comentou, foi a questão do jogo contra o Corinthians, que ele tomou aquele gol, né, que ele saiu errado. Ele garantiu vários pontos para o Santo André, ele teve um desempenho muito bom. E aí a questão, o Santo André começou a cair muito de produção, principalmente quando o Luizão se machucou no jogo contra o Corinthians. Quando ele saiu, o sistema defensivo do Santo André sentiu muito. E o único resultado que eu acho que o Santo André teve estranho nesse campeonato foi a derrota em casa para o Oeste. Fora esse resultado, os outros resultados todos foram muito bons para o Santo André. Então, assim, a derrota para o Goiás, normal, o Goiás é um time de Série A de brasileiro muito mais forte que o Santo André. O Santo André perder para o Mirassol fora de casa, um resultado comum. Agora, você perder em casa para o Oeste, não pode. O Santo André não poderia ter perdido aquele jogo. No mínimo, empatado. E o que eu vejo, a questão do elenco, é, para mim, os quatro melhores jogadores do time saíram. O Fernando Henrique é o melhor goleiro, né? O Luizão, principal defensor. O Dudu era um desafogo ali no meio de campo. Ele não só marca como ele atacava, chegou a fazer gol. E o Ronaldo era o artilheiro. Quer dizer, o Santo André perdeu a espinha dorsal inteira do time. A equipe que vai ser montada, né, se o campeonato voltar, como mesmo o Beto falou, não vai ser aquela equipe que o torcedor estava acostumado a ver. Vai ser um time completamente diferente e provavelmente inferior. Por quê? Porque esse time já estava entrosado, as coisas já estavam caminhando. Muito difícil, mesmo que você traga outros jogadores com nível parecido, você conseguir remontar aquela equipe que estava jogando bem. Era um time que já estava com uma identidade, apesar de ter dificuldade nos últimos jogos. Era um time que estava com identidade, estava prestes a classificar para uma segunda fase, sendo que nenhum torcedor ou jornalista apostava que o Santo André ia ter condições de se classificar para a segunda fase no começo do campeonato. Se olhava nome por nome, olhava elenco, o Santo André é o segundo menor orçamento da Série A do Paulista. Era um time para brigar para não cair. O Santo André tentou contratar vários jogadores, Luiz Otávio, tentou contratar Camilo, perdeu para Novo Horizontino, Mirassol, ou seja, o Santo André fez uma campanha muito melhor do que se esperava. Agora vamos ver como que vai ser esse final de campeonato, se tiver, né, esses dois últimos jogos. O Santo André vai ter que torcer principalmente para o Novo Horizontino tropeçar, porque vai ser muito difícil o time conseguir se classificar dependendo só dos próprios méritos, né? Vai ter que ter um trabalho muito grande aí do Paulo Roberto e dos jogadores para poder retomar essa equipe.
E só lembrando... Antes ainda de falar sobre esses jogos, o Vlad, já joga a bola para você, Reinaldo. Você comentou sobre o Dudu, e até agora eu tô sem entender essa saída do Dudu. Eu também. O Dudu, ele vai para a Ferroviária, claro, que ele já está pensando no segundo semestre. Isso, beleza, a gente entende, o Santo André não tem calendário. Só que ele não pode atuar no Campeonato Paulista, porque ele já jogou pelo Santo André. Então, o natural seria ele finalizar com o Santo André e depois ser cedido à Ferroviária. Lembrando que ele foi emprestado, o Dudu é do Santo André. Então, eu fiquei sem entender, tá, que o Dudu teve uma queda nessa fase ruim que eu citei do Santo André, teve, assim como o time inteiro. Agora, até agora, eu tô sem entender essa saída do Dudu, viu, Vlad? E tem outra coisa também, o Dudu pra mim tava com bola pra jogar em time de Série C, Série B ou até Série A, nos menores do Campeonato Brasileiro. Jogar num time de Série D, eu acho muito pouco pelo que o Dudu vem apresentando em todo esse campeonato. Ele foi um dos principais jogadores do líder da Série A do Campeonato Paulista. Então, assim, uma coisa até que seria interessante a gente abordar com o Edgar, se ele estivesse aqui, é perguntar pra ele exatamente isso. Por que que o Dudu não vai voltar pra jogar o Paulistão pelo Santo André, né, Bianchi? Verdade, verdade. Infelizmente, o Edgar teve problemas e não pôde participar conosco e perdemos o contato aí do Nando Carandina. Ô, Reinaldo, te cortei. Pode falar, Reinaldo. Ah. Agora, assim, não, eu ia falar sobre os dois jogos que o Santo André tem pela frente, para lembrar o torcedor, que esse tempo todo, né, afastado do futebol, a gente esquece. Primeiro tem o Santos fora de casa e termina o campeonato contra o Ituano em casa. O Santo André não vai ter o Bruno Daniel, é um aspecto que a gente não pode deixar de lembrar, por conta que o Bruno Daniel foi cedido para a montagem de um hospital de campanha. Então, a tendência é que o Canindé seja o estádio utilizado pelo Santo André. Pensou-se em Sorocaba e outras alternativas, mas hoje o que está mais forte é jogar no Canindé. E sobre o Dudu Vieira, não é a primeira vez que o Santo André o empresta, né? Também, depois de grande campanha para o Santo André, ele foi para o Figueirense de Santa Catarina, fez até uma campanha razoável para a média lá e depois retornou. É, mas aí a gente já esperava, por conta de salário, o Santo André empresta o jogador para não ter que ter isso no seu orçamento. Agora, nesse momento que o Santo André ainda tem jogos a realizar, não concordo com a diretoria do Santo André em cedê-lo. Eu não sei, claro, como foi ali a negociação. E, Reinaldinho, esse seu fundo aí tricolor, hein, Reinaldinho? Olha, Edson Costa me deu uma dica, né? Então, fundo tricolor, né? Né, seu Edson? Fundo tricolor ou rubro-negro, hein? Então, ó, o China já me mandou um recado aqui. China está nos acompanhando. Audiência mais do que qualificada. Lomba, Beto, Edson, o Reinaldo lembrou aí dos próximos jogos. Santos fora de casa. Eu nem gosto de falar fora de casa ou dentro, porque sem torcedor, eu acho que fica meio campo neutro, ainda mais em campo bom, por exemplo, como o do Santos. E o segundo jogo contra o Ituano, mando do Santo André, que pode ser no Canindé. Vocês acham que esse jogo contra o Ituano é a partida-chave do Santo André para arrematar a classificação, para pegar, de repente, o Palmeiras na próxima fase? Começando com você, Beto. Eu acho que o jogo-chave é o Santos. Porque se ele não obtiver um bom resultado, pelo menos um empate, eu sei, tudo isso que você falou, jogo sem torcida, mas o mando de campo é do Santos. E jogar na Vila Belmiro, a gente sabe que o Santos, historicamente, ele vai para cima do adversário. Agora, o Santo André, ele tem que arrancar pelo menos um empate, aí sim decidir na última rodada. Agora, não pode achar que vai jogar com o Santos e seria um resultado normal perder. Seria um resultado normal perder para um time que não estivesse disputando a sua classificação e até a liderança do campeonato. E como eu disse, a gente também não sabe como é que o Santos vai voltar. Os times estão meio que nivelados por baixo, porque todos estão parados. É claro que o Santo André ele tem um grande problema porque ele perdeu jogadores de referência. O Santos, até então, não perdeu nenhum jogador, né? Mas, sem dúvida nenhuma, o Santo André tem que jogar na Vila Belmiro e arrancar pelo menos um empate para que possa ganhar o jogo da última rodada e, assim, decretar sua classificação e, quem sabe, ainda como líder do campeonato.
O Santos ainda não perdeu nenhum jogador, ô Beto Kerry. Eu falei ainda, porque tem um jogador que você ama de paixão, pode estar deixando o clube, que é o Jean Mota. Viu, Beto Kerry? Olha, só o Sampaoli para fazer Jean Mota jogar no estadual. Ali ele foi o craque que ele nunca jogou. Jean Mota, beijo no coração, Deus te acompanhe. Tomara, tomara que o Jean Mota assista o Lente Esportivo. Olha, eu acho que jogo-chave... Pode falar, Lomba. É. Jogo-chave, Bianchi, é contra o Santos, o jogo mais importante é contra o Ituano, o empate contra o Santos seria extremamente importante para se classificar diante do Ituano, que cá entre nós é um bom freguês, né? Com todo respeito aos amigos de Itu, o Ituano normalmente não se dá bem contra o Santo André. Pelo menos o histórico diz isso, né? Que em jogos decisivos o Santo André se agiganta diante da equipe de Itu, apesar, né, do contrassenso, porque coisas grandes e gigantes estão em Itu, mas é o Santo André que se agiganta normalmente quando enfrenta o Ituano. Agora, essa questão de jogar em casa ou fora de casa, assim como nós vimos na volta do futebol europeu, eu acho que o principal fator passa a ser o equilíbrio da equipe momentaneamente, porque o fator casa ele passou a ser secundário agora. Nós vimos no futebol europeu que as equipes estiveram num período, né, de igualdade, principalmente porque você não tem um efeito do estádio que favorece, às vezes, no clima para o jogo. Então, por conta disso, eu acho que o fator preponderante será aquela preparação, e eu não diria nem que uma preparação adequada para o fim do campeonato, e sim para o momento de cada jogo. Porque quando a gente fala em volta de futebol, além da questão sanitária, existe também um ponto preponderante, que é a preparação de cada time. Essa disparidade é fundamental para você fazer um final de campeonato, né? E eu não sei, pela tendência, o Santo André, como nós já falamos aqui, perdeu peças importantes em setores fundamentais do time. Antes de jogar para o Márcio Donizete lá para ler as participações, estou vendo que ele está digitando bastante, está respondendo o pessoal. Edson Costa, faltou o senhor. Essa retomada, esse retorno, né, é imprevisível. Né? O Santos não perdeu ninguém, o Santo André perdeu meio time. Mas depende do que cada um fez nas suas férias pandêmicas, né? E como que vão voltar. Todos os jogos vão ser importantíssimos e começa pelo Santos. Começa pela maior pedreira que ele tem pela frente nesse retorno. Depende muito do retorno de cada um. E só para dar uma opinião... Tem treinador. O Bianchi, tem treinador chegando aí na região do ABC, viu? Tem treinador que foi anunciado agora há pouco, aí nós vamos falar daqui a pouquinho no Lente Esportiva. E tava. Hoje a gente entrou até em contato, o Márcio Donizete, né, entrou em contato e nos avisaram. Ó, pode ser que durante o programa pinte o treinador e pintou. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso. Márcio! Recados, Márcio Donizete! Muita gente participando? Opa, voltei aqui, Eduardo Bianchi. Realmente tem novidade no ABC no próximo bloco, Água Santa. Temos muitos recados chegando. Ó, primeiramente, queria mandar um abraço para o Alexandre Furtado, ele que foi voluntário do canal Net Cidade. Ele mandou uma mensagem bem legal para a gente aqui semana passada, mandou um abraço para todo mundo, sucesso no Lente Esportiva. E o Alexandre Furtado, que mudou de ares de uma semana para cá. A gente foi pé quente com ele. Ele saiu da Record Vale do Paraíba e assumiu o balanço geral lá da Record da Baixada Santista. Então, o Ale, que fez parte aí do Lente Esportiva, mandou até uma chamada aqui pra gente. A gente vai tentar colocar aí no decorrer aí da nossa semana. Dependendo se der tempo, a gente coloca aqui dentro do programa. Mas, indo para as participações de hoje, mandar um abraço pro Aparecido João de Oliveira, vulgo meu pai, que está assistindo desde Presidente Prudente, lá Boa. No interior de São Paulo. Ele, a mulher Ana Lúcia Bergara também, eles que me ajudaram, inclusive, a montar o cenário aqui. Eles fizeram várias sugestões, eu acabei
acatando as sugestões deles, e saiu esse cenário que vocês estão vendo aqui no fundo. Parabéns, camisa do Lakers, camisa do Lakers, muito bem-vinda, apesar do traidor Lombardi Júnior em nossa live aqui, ele mudou para Boston Celtics. Aí, a camisa do Los Angeles Lakers é para homenagear também aí o nosso grande Kobe Bryant, que nos deixou em fevereiro, né? Um acidente trágico, de forma bem precoce. Foi um dos maiores jogadores da história da NBA, sem dúvida nenhuma. Indo para as participações, ó, o Ricardo Mazzucchelli Dias parabeniza o programa, o Wagner Fileto diz que é a favor do retorno, fazendo todos os protocolos de higiene, bola para frente. Wagner Fileto das antigas, hein? Eu lembro dele. Pois é. O José Eduardo Ascenso, torcedor do Ramalhão, também era bom se informar do Dudu, inclusive entrar em contato com ele. Vamos saber que ele queria voltar para o Santo André. O Márcio Rincon Mendes, boa noite. Ramalhão aqui mineiro. De Minas Gerais. Isso, é o mineiro, torcedor fanático do Santo André. A vantagem da internet é essa, né? Que você pode assistir a gente, você torcedor de qualquer lugar do mundo. A gente não está limitado agora apenas a uma região ali, um campo de cobertura. O Evanisson Douto parabeniza também pelo programa. E viva Ramalhão. Gustavo Fantinelli também, seu Edson, partiu para pausa. Até vou tirar o Edson Costa aqui do nosso quadro. Olha lá, o Márcio já tirou. Valeu pelo toque aí, o Gustavo Fantinelli. Todo mundo participando. Questão do Nando Carandino. Eu estava conversando com o Gabriel Fachin, que é o assessor do Ramalhão. Realmente houve um problema no equipamento, na internet do Nando Carandino. Ele pediu desculpas. Ele realmente aí não pôde participar, mas se desculpou. Eu sei como é que é isso aí, viu? Eu conheço esse tipo de coisa, esse tipo de assunto. Bianchi. Pode dar algumas aulinhas aí pro nosso campeão. Não posso, Carandina. Não. Ele pode chorar as mágoas só junto com ele, né? Tô brincando, Bianchi. Mas o Nando Carandina se dispôs a participar numa próxima oportunidade. Ele tava gostando de participar, mas realmente ele não tava conseguindo ouvir a gente. E aí, claro, prejudica toda a dinâmica aqui do nosso programa. Se me permitem agora, nesse bloco, finalzinho de bloco, estava devendo o VT do Ivan, vou colocar agora, eu volto, e aí eu chamo o nosso intervalo, tá bom? Então, vem aí o goleiro Ivan do Santo André, novo contratado do Ramalhão, vou colocar já aqui agora, e vocês aí, participantes do Lente, mutem o microfone para não vazar áudio, tá bom? Boa! A dica que eu deixo aqui. Agora vai entrar o Ivan. Estou muito feliz. Estou muito feliz, motivado. Com a oportunidade que surgiu de entender as coisas do Santo André. Eu espero que a gente possa continuar mantendo esse nível de atuação que a equipe vinha mantendo. Eu acho que com bastante trabalho, bastante dedicação minha e de todos, eu acho que a gente pode chegar muito longe na competição e sonhar com algo maior. É uma oportunidade que eu estou encarando como uma grande oportunidade da minha carreira. Sou um goleiro que já rodou por várias equipes e estou tendo a felicidade de jogar em mais uma grande equipe. Estou muito motivado mesmo. Não vejo a hora de encontrar com os meus companheiros para que a gente possa juntos continuar fazendo o trabalho que o Santo André vinha fazendo e dar continuidade nos bons resultados, nas boas atuações. Lógico que agora é de uma maneira diferente, né? Tivemos essa parada aí devido à pandemia e creio que teremos um pouco de tempo para nos preparar para o restante da competição e é nisso que a gente vai se apegar. É no tempo que a gente tem de preparação para que a gente possa se fortalecer, se unir cada vez mais e continuar acreditando, continuar sonhando que tudo é possível. Eu estou muito feliz, motivado. Eu acho que temos dificuldades devido à paralisação. Acho que nós, atletas, encontramos um pouco de dificuldade, principalmente de manter a forma durante essa pandemia, mas eu acho que é algo que a gente vai tirar de letra. É algo que a gente vai conseguir, durante as semanas de trabalho que a gente vai ter de preparação, a gente vai conseguir se ajustar.
Queria agradecer a todos aí pelo apoio, pelo carinho que eu tenho recebido nas redes sociais. Eu tenho certeza que, com muito amor e dedicação, a gente vai conseguir fazer um bom trabalho ou dar sequência ao grande trabalho que vem sendo feito por todos. Essas são as palavras, então, do Ivan, goleiro do Santo André, novidade aí no Ramalhão para a sequência do Campeonato Paulista. Então, vamos aproveitar e dar aquela pausinha, intervalo, e já voltamos. Continue participando, a pergunta da noite. Você é a favor da volta dos treinos no estado de São Paulo a partir de 1º de julho? Então, continue respondendo, participando com a gente, que a gente vai registrando aqui. Tá certo? Então, voltamos daqui a pouquinho aqui no Lente Esportiva. Deixa eu colocar o intervalo aqui. Estamos de volta, segundo bloco do Lente Esportiva, aqui na fanpage Lente Esportiva ABC e também no YouTube. Você pode colocar aí na sua Smart TV. Esse que é o segundo bloco, iremos falar do Água Santa, representante de Diadema no Paulistão, e também do São Caetano. Iríamos falar do São Caetano primeiro, mas nós invertemos, obviamente, porque temos informação fresquinha para você que acompanha o Lente Esportiva. O Água Santa tem técnico novo, é Toninho Cecílio. Toninho Cecílio, ex-jogador do Palmeiras, já trabalhou inclusive na diretoria do Alviverde, foi técnico do Santo André e agora
assume o comando técnico da equipe do Água Santa de Diadema. Lembrando que o técnico era o Pintado, ele foi para o Juventude, aceitou a proposta do time gaúcho para disputar a Série B do Campeonato Brasileiro e agora anuncia o seu novo técnico, o time do Água Santa. Um abraço lá para o Laureto, da diretoria do Água Santa, sempre muito solícito conosco, com a equipe do Lente Esportiva. Então tá aí, ó, a imagem do Toninho Cecílio, técnico, novo técnico do Água Santa. Eu já vou chamar o Lombardi para resenha. Ô Lombardi, Toninho Cecílio, foi um bom nome para Água Santa? Toninho Cecílio gosta de um futebol mais reativo, um futebol mais defensivo, de contra-ataque. Me lembra um técnico da várzea. Tá bom, eu aceito sua alfinetada. Você está intrépido hoje, né? É sempre, desde que nasceu. Já nasceu intrépido. Ô Bianchi, eu acho que por esse momento em que vive o Água Santa, numa linha bem tênue ali, entre o sucesso e o insucesso, o Toninho Cecílio é um cara que lida muito bem com pressão. Não é um primor de treinador, taticamente falando, com grandes variações. Aliás, rapaz, eu estou ficando velho, porque eu me lembro do Toninho quando jogava no Palmeiras, no time que tinha o Odair, Patriarca, Lino, acho que o Edu Marangon jogava naquele time, ele pode até confirmar, caso seja zagueiro, o convidado, né, do Lente Esportivo. Aliás, eu me lembro quando ele esteve no nosso programa, quando ele dirigiu o São Caetano. Edu Manga. Na memória, não foi? E ele falava daquilo que ele queria trazer para o São Caetano, do aspecto emocional e tal, um cara muito engajado. O Toninho Cecílio, para esse momento, repito, de uma linha tênue em que vive o Água Santa, ele é um cara despojado, ele consegue arrancar na base do emocional muito do jogador, é identificado com a região. Eu acho que, pelo momento, o Toninho foi uma boa escolha, sim, para o time do Água Santa, apesar desse futebol um pouco defensivo, ao qual você cita, mas eu acho que para o Água Santa o encaixe com o Toninho, tendo o seu perfil, é uma boa contratação para o Água Santa. Gostei, gostei, aprovo. Bom, no momento em que eu acho que o Bianchi foi congelado mais uma vez, não sei se... Eu acho que quem tem a resposta para esse celular do Bianchi, ou essa internet, sei lá que raio... Tô aqui. É mesmo, porque isso é um... Voltei. Parece que ele voltou. Parece que está acontecendo uma coisa muito estranha com esse celular. Talvez seja falta de investimento. Talvez seja isto. Meu Deus do céu, está a cair sempre caindo este sinal. Mas aqui, cadê o mini bispo? Mini bispo Macedo, vi alguém aqui que parece. Ali, ó, o mini bispo Macedo. Oh. Olha só. Grande Reinaldo Leiva, boa noite a vocês que estão nos acompanhando. Olha só que gracinha. Boa noite. Boa noite, boa noite. Beto. Muito bolinho de bacalhau para você. Oh, que gracinha. Boa noite, Lombada Júnior, Eduardo Bianchi. Olha só, o Reinaldo Leiva me ligou esta semana e perguntou assim: padre, preciso esclarecer algumas dúvidas com você. Eu disse: fala, minha criança, fala o que você quer. Ele disse assim: padre, eu preciso me sentir grande. Eu disse: mas isso é muito fácil. Assiste o filme da Branca de Neve e os Sete Anões, você vai se sentir grande. Aí ele: bom, padre, obrigado, preciso de mais uma coisa. Eu falei: o que foi? Olha, padre, eu sou recém-casado, e eu queria saber o que eu faço para deixar a minha mulher feliz. Eu disse: pega as tuas coisas e saia de casa, vai deixar a tua mulher muito feliz. Aí ele, não conformado, disse: padre, posso fazer mais uma pergunta? Eu disse: faça, minha criança, faça mais uma pergunta. Eu gostaria de saber o que significa esse negócio de ocultismo.
Mas isto é muito fácil. É só quando você vai no banheiro, abre as calças e está tudo oculto. Olha que gracinha. E existem demônios, existem. Viu, meu caro Reinaldo Leiva? Esclareci todas as tuas dúvidas. Poxa, muito obrigado, viu, a você e a toda a sua família que me ajudou também a esclarecer muitas dúvidas. Ô, padre, você... a pergunta que não quer calar é a seguinte: esse equipamento utilizado pelo apresentador do Lente Esportiva é uma o quê? Isto é uma vergonha. Isto não existe. Não existe. É de uma coisa assim, de um charlatanismo, uma coisa horrível. Mas se ele quiser, podemos fazer todos da NET uma vaquinha. Uma vaquinha de um real de cada pessoa que assiste o Lente Esportiva, já compra já. Porque quanto deve custar isso aí? Uns 5 reais, mais ou menos, um celular novo? Porque não adianta usar esses que compra lá na China, porque não funciona. Já que o padre Quevedo falou que isso não existe, então ele já saiu, tá? Ele foi embora. Já que não existe, ele sumiu. É verdade, padre. Com a sua bênção, tem... É? Verdade, cadê ele? Já sumiu de novo? Não existe mais. Isto não existe. Cadê o Bianchi? Bianchi, você sem... Não... Por isso que eu estou vendo embora. Que está muito leve. Está muito leve o programa. Está sem o Bianchi. É verdade. Agora, padre, a gente estava falando de algo que existe e passou a existir depois dessa noite, que é o Toninho Cecílio no comando do Água Santa. Eu já dei aqui a minha opinião, estava vendo e acompanhando aqui na tela inferior do nosso GC, alguns dizendo, meu Deus, lá vem retranca por aí, 3 goleiros, 7 volantes. Eu até expliquei aqui, dentro da minha opinião, por que deu aprovar a presença do Toninho nesse momento, apesar de reconhecer a característica dele. Reinaldo, Beto, Edson, Márcio, que está com a gente agora também. Não sei se o Vladimir vai voltar. O Bianco, eu sei que já foi. Podemos colocar. Só para que a gente possa esmiuçar mais sobre a chegada do novo treinador do Água Santa. Beto Kerr, o que você achou da chegada do Cecílio no Água Santa de Diadema, Beto? Olha, Lomba, o Toninho Cecílio já teve uma passagem rápida, né, pelo Água Santa, se não me falha a memória, em 2018. Agora, eu acho que a troca é boa, no sentido de que o Toninho Cecílio ele tem um padrão de jogo parecido com o Pintado, e tem um comando no elenco. O Toninho ele é um cara que tem um comando em cima dos jogadores. Isso é importante, até pela sua experiência como um líder e como um treinador que joga um pouco mais retrancado, em busca de um contra-ataque. Eu acho que a substituição, a troca pelo Toninho foi acertada, na minha opinião, e acredito, penso eu, que o Toninho Cecílio vá fazer um bom término de campeonato. O Água Santa que está naquela de lutar pelo rebaixamento, mas também com chances de uma eventual classificação. Coisas de regulamento de Federação Paulista de Futebol. Reinaldo, o Água Santa está mais preocupado em não cair do que em se classificar, ou dá para agregar as duas possibilidades da chegada do Toninho? Apesar da matemática dizer que as duas possibilidades são verdadeiras, o foco é não cair, né? E lembrando que essa é a segunda passagem do Toninho Cecílio pela equipe do Água Santa, a primeira passagem foi muito rápida, ele chegou em janeiro de 2018, ficou pouco mais de um mês, saiu em março, fez 6 jogos, 3 empates e 3 derrotas, né? O Toninho Cecílio, que também passou pelo Santo André, chegou em 2016, até 2017, e também passou pelo São Caetano. Eu concordo com o Marcos Assunção quando ele coloca que o Toninho Cecílio e o Pintado têm estilos parecidos de trabalho. Isso não quer dizer retranca. O time do Pintado era até ofensivo, o Pintado que foi para o Juventude. E o Pintado, aliás, que tem muito da recuperação do Água Santa no campeonato. Quando ele chegou, o Água Santa não tinha vencido nenhum jogo sequer. Né? Então, eu acho que o Toninho Cecílio, que estava no Anápolis de Goiás, é um treinador que, para uma curta passagem,
pode resolver. Lembramos do grande trabalho que ele fez à frente do Santo André quando ninguém acreditava e ele foi campeão da Série A2, né? Portanto, eu acho que é uma boa, já que não pôde ser possível a sequência do Pintado, por conta, claro, de um salário maior que ele terá no Juventude, acho que para o Toninho Cecília é uma decisão acertadíssima da equipe do Água Santa. Vai dar certo, na minha opinião. Edson Costa, Cecílio, Toninho Cecílio, que você se lembra bem quando era jogador, depois como treinador, agora no Água Santa. O que você acha? Aliás, Lombardi, muito mais jogador do que treinador, né? E eu concordo com muitos aí. Filipão, por exemplo, foi muito mais treinador que jogador. Mas eu também, Cecílio, ele é relacionado aqui com a região, né? Passamos já por vários clubes, né? É, acho que o Água Santa não deverá sentir muito o estilo de jogo. E quando se fala que ele é retranqueiro, é porque também nunca atuou num time grande para ter um elenco aí para jogar no ataque. Sempre teve que se defender para não levar porrada. E mesmo assim, acabou levando várias vezes. Mas, para o momento, acho que o São Luís Cecílio é uma boa para o Água Santa. Ô Bianchini, o Marcos Assunção, ele bate nessa tecla, né, que o Reinaldo repercutiu, o Edson também, o Beto também falou sobre isso. E eu vou até repassar a bola para você, mas já trazendo um ponto de minha parte que traz uma certa contramão aquilo que está dizendo o Marcos Assunção. Talvez no jeitão de lidar com atletas seja parecido com o Pintado. Agora, taticamente, não sei se você concorda, Bianchini, eu não vejo muita semelhança entre ambos. O que você pensa do Cecílio no Água Santa de Diadema, Vladimir? O Toninho Cecílio, vamos lembrar alguns bons trabalhos que ele teve, né? Como treinador, ele foi treinador. O microfone está mutado. Dê uma conferida aí para ver se o teu microfone está mutado, porque eu não te ouço. Dá para me ouvir agora? Como que está? Som está bom agora? Consegue me ouvir agora? Então, o Toninho Cecílio, como treinador, o primeiro grande trabalho dele foi naquele Grêmio Prudente / Barueri, que foi semifinalista, né, do Campeonato Paulista, perdendo para o Santo André, de um jeito assim, num sufoco, quase eliminou o Ramalhão dentro do Bruno Daniel. Ele também teve uma boa passagem pelo Guaratinguetá. E no Santo André, quando ele chega em 2016, o time estava numa situação mais ou menos parecida com essa do Água Santa, entre brigar para se classificar para a segunda fase e brigar contra o rebaixamento. E o Toninho Cecílio dá um choque no elenco. O Santo André tinha problema de salário atrasado, um monte de coisa, e a equipe conseguiu se classificar com muita dificuldade, mas classificou, passou, conseguiu depois, né, o título e subir. A situação do Água Santa atualmente é pouco semelhante a essa do Santo André. Não tem os problemas, talvez, administrativos, financeiros que o Santo André tinha, mas o Toninho vai enfrentar um outro problema, que é a questão o quê? Da pandemia, da questão do desmonte do elenco. O Água Santa não vai conseguir, provavelmente, trazer todos os jogadores de volta. Então, o Toninho Cecílio vai ter pouco tempo ali para tentar arrumar aquela equipe, exatamente para tentar deixar na primeira divisão. Eu acho que classificação para o Água Santa é uma coisa que, no momento, não deveria passar pela cabeça da diretoria. Pensar em se livrar do rebaixamento nesse momento é a coisa mais importante, porque depois se cai, aquele trabalho de novo para subir, vai ficar aquela coisa de gangorra, sobe e desce. Em relação à parte tática, eu concordo com você, Lombardi. O Toninho Cecílio, os últimos trabalhos dele que eu vi, principalmente aqui na região, sempre uma equipe muito bem postada lá atrás, aquela famosa retranca, não deixava passar nada, conseguiu ganhar do Corinthians na Arena de Itaquera, a gente lembra bem, 2-0, com o Santo André tomando um sufoco danado, mas conseguindo escapar duas vezes fazendo os gols. Eu acho que para o atual momento que vive o Água Santa, o Toninho Cecílio é um dos melhores nomes do mercado. A gente também não tem muitas opções, né? Quem que você vai lembrar de nome agora importante para você trazer para o Água Santa numa situação dessa, né? Que perdeu o treinador. Eu acho que o Toninho Cecílio pode ser uma boa para o São Caetano, para o Água Santa, sim. Muito bem. Olha, eu confesso que, infelizmente, não consegui ouvir o comentário do Bianchini. Mas vou dar sequência aqui no Lente. Os amigos querem trazer mais alguma coisa em relação à chegada do Cecílio, Reinaldo? Sim, dois aspectos, né? Pode ser interessante, de repente, a troca de treinador até, porque o Pintado, ele fez o tratamento de choque no início, né? E foi acumulando também alguns desgastes, né? E o campeonato vai ser novo, e talvez vindo um novo técnico, pode repensar a forma de jogar. E para o Água Santa, nesses dois jogos, jogar da maneira com que o Toninho Cecílio gosta, com duas linhas de quatro, marcação muito bem fechada, pode ser interessante, porque o Água Santa
principal objetivo é se manter. Então, a vinda do Toninho Cecílio pode ser importante nisso, com o esquema voltado para essas duas partidas, jogar fechado e conquistar os pontos. E o Água Santa perdeu um jogador importante, o Dadá, de 26 anos, que foi emprestado ao Náutico de Recife para até o final do Campeonato Brasileiro da Série B. É um cara que dá saída de jogo, dá profundidade, é um cara de beirada de campo, um jogador importante, chama a responsabilidade, vai ser um desfalque para o Pintado. O Dadá volta para o seu estado, né? Ele que é pernambucano de Santo Antônio Belmonte, vai voltar para lá jogar pelo Náutico. Grande Timbu. Aliás, nesta linha do grupo, do elenco do Água Santa, eu acho que seria até interessante daqui a pouco o Márcio Donizete trazer a informação sobre os testes que foram realizados no time de Diadema, porque me parece que entre hoje e amanhã sairiam alguns resultados. Você já tem aí, inclusive, Donizete, o resultado, né, dos exames? Não sei se, na verdade, já temos, para que a gente possa falar para o nosso amigo sobre o Água Santa de Diadema, em relação à questão de evitar a disseminação do Covid? Então, Lombardi, a informação que eu tenho, inclusive, eu falei com a assessoria, e é a informação da semana passada, né? Os testes foram feitos na última quinta-feira pelos jogadores do Água Santa, todo o corpo de funcionários, exceto os funcionários acima dos 60 anos que continuarão em quarentena e em distanciamento social. Esses não fizeram os testes e continuarão em casa. Mas os resultados sairiam entre hoje e amanhã. Até agora, eu não vi nada de divulgação do Água Santa. O único anúncio foi realmente a chegada do Toninho Cecílio. Então, acredito eu que os resultados sejam divulgados na terça-feira. Então, saindo esses resultados, a gente vai fazer um Lente Express falando o que deu, né? Quais os resultados que foram obtidos aí pelo corpo de funcionários do time do Água Santa, Lombardi. Ô, Márcio, em relação ao torcedor, aos amigos que acompanham a Lente Esportiva, nós temos aí algumas opiniões da chegada do Toninho Cecílio para trazer? Temos algumas aqui, inclusive algumas delas já rodaram aqui durante o debate. Vou ler algumas aqui. Na verdade, as opiniões, elas são bem parecidas ali, né, com as que já tivemos agora há pouco. Por exemplo, o Márcio Rincon Mendes fala que eu ainda não acredito que fomos campeões com o Cecílio, um volante de centroavante. O Gerson França também fala a mesma coisa. Fomos campeões com o Toninho Cecílio lá em Mirassol. Márcio Rincon também, ele tinha mandado no começo do bloco, 3 goleiros, 7 volantes e falso atacante. Então, umas opiniões aí bem divididas, né, sobre o Toninho Cecílio, Lombardi. Olha, a relação a essa questão, Roberto, do Toninho, eu vou passar a bola para você, mas antes que você fale o que você tem para dizer, eu gostaria até de perguntar para você, para o Reinaldo, para o Beto. Eu não ouvi a opinião do Vladimir, se ele acha que são estilos parecidos, mas o que acaba fazendo com que os amigos pensem como o Marcos Assunção, que tecnicamente o estilo do Toninho seja parecido com o do Pintado? Até porque eu me lembro de ter visto em algumas ocasiões, por times em que ele dirigiu, o Pintado jogando até com 3 atacantes, o que praticamente nós não vemos em equipes do Toninho Cecílio, ou até numa disposição mais ofensiva. O que é que acaba fazendo com que vocês pensem que os estilos, eles acabam sendo semelhantes? Beto? Antes disso, o Lomba, só uma correção, pelo menos, talvez eu tenha interpretado de uma maneira equivocada aí a fala do Reinaldo. O Dadá, né, que foi para o Náutico, na verdade, ele encerra o Campeonato Paulista. Ele já está acertado para o Náutico, mas ele só se apresenta ao Náutico depois do Campeonato Paulista, após o término, tá? Não sei se foi isso que o Reinaldo falou, é que eu fiquei na dúvida, mas o Dadá, ele fica até o final do Campeonato Paulista, tá? Até porque o Paulistão vai terminar antes da volta, provavelmente, do Brasileiro. Agora, se esse calendário for antecipado, a CBF fala até no mês
de agosto, setembro, para começar. Se por um acaso for antecipado, aí o Água Santa vai ter problema. Mas, por enquanto, ainda o Dadá pode estar com o elenco. Tá. O Lomba só... aprofundar mais no tema dos estilos, Beto. Isso, então. Na verdade, assim, eu acho que a questão do estilo tático é um pouquinho diferente. O Toninho Cecília é um pouquinho mais retranqueiro. E o Pintado, ele joga um pouquinho, não é muito também, mas joga um pouquinho mais à frente. Eu acho que os estilos, eles são parecidos no comando com o elenco. Na questão da postura como treinador, na questão da postura enquanto líder junto ao elenco. Que, se a gente for ver, é um elenco relativamente novo. Tá? Então, acho que é nesse sentido que a gente pode afirmar que os dois são parecidos. No comando dos jogadores. Agora, na questão tática, tem uma diferença. Enquanto um joga um pouquinho mais retrancado, com duas linhas de quatro, como bem disse o Reinaldo, o Pintado joga um pouquinho mais à frente. O Toninho Cecília, se eu estiver errado, vocês, por favor, me corrijam, amigos, mas o estilo dele é um estilo que o Once Caldas mostrou numa Libertadores com duas paredes de quatro, né? E tentando jogar por uma bola. Que, aliás, o Edson está mostrando a bandeira, o Once Caldas tirou o São Paulo em pleno Morumbi com essas duas linhas de quatro numa Libertadores. Tinha que lembrar, Beto. E tirou o Santos também. Tirou o Santos também, é verdade. O Tite também já jogou com muitas linhas de quatro. O próprio Simeone, no Atlético de Madrid, faz isso. A questão, na verdade, é o que a gente vê de variação dentro de um time ou outro, independentemente das linhas, né? Mas o Reinaldo, Edson e Bianchini, sobre o Água Santa, na base da prospecção, está mais para se manter na Série A do Paulista, caso a bola volte a rolar, ou está surgindo uma classificação, talvez até inesperada, né? Por circunstâncias da equipe de Diadema. O que vocês acham? Deixa eu começar com o Bianchini, se é que eu vou conseguir ouvi-lo agora. Fale aí, Bianchini. Eu acho que pelas circunstâncias, Lomba, por tudo que está acontecendo desde o começo do campeonato, pela forma como o Água Santa principalmente começou o campeonato, né, com o Fernando Marchiori montando uma equipe, logo ele caindo, né, não conseguiu vencer nenhuma partida. Da forma como o campeonato vem se desenhando, eu acho que a diretoria do Água Santa, a torcida e os jogadores têm que focar em se manter na Série A do Paulista. Não tem que pensar em classificação. O Água Santa é também um time novo na Série A, junto com o Santo André, subiu agora. Eu acho que se ficar pensando muito em classificação, pode ter problema. Eu acho que até o lance do Toninho Cecílio ter vindo é muito em função disso, porque ele é um treinador que não gosta de perder jogo. Ele pode até não ganhar às vezes, mas ele é um cara que consegue amarrar o jogo, consegue arrumar empate, um ponto aqui, um ponto ali. E a gente está vendo que a briga pelo rebaixamento está muito, muito pesada ali na parte de baixo da tabela. Então eu acho que assim, o Água Santa pode classificar? Claro que pode, tem mais dois jogos, pode ganhar os dois. A gente não sabe, mas assim, o principal objetivo do time tem que ser se manter na Série A do Paulista. Conquistando isso, já está ótimo, o ano está ganho para a Água Santa. Eu confesso que estou completamente no escuro em relação ao áudio do Bianchini, não estou ouvindo. Deixa eu passar a bola para o Edson Costa, ainda nessa prospecção. Reinaldinho, depois é você, tira o mute aí do seu microfone. Edson, classifica ou para? Inicialmente, uma diretoria, quando vai atrás de um nome consagrado aí da região como Toninho Cecílio, ele vai para buscar algo melhor que sua classificação. Mas sou com o Bianchini, que diz o seguinte: se só classificar, já está de bom tamanho. E retomando lá atrás, aí, que era de linha de quatro, Pérez Chamusca foi o grande aqui no ABC que jogava com duas linhas de quatro. É verdade, Chamusca também fez isso muito bem. Reinaldo? Eu acho que o resultado do último jogo antes da pandemia, no derby de Campinas, a vitória heróica do Guarani de virada 3-2 para cima da Ponte, ajudou muito o Água Santa, que estava seriamente ameaçado de rebaixamento. Vai brigar com a própria Ponte e com o Oeste. Concordo que desde o início, a projeção do Água Santa era para se manter e deve continuar com isso. E o Toninho Cecílio veio exatamente para esse objetivo. E só uma outra informação a respeito do Água Santa, a gente falou do coronavírus, dos testes, né?
Infelizmente, um dos jogadores do Água Santa teve uma perda irreparável e extremamente lamentável dessa pandemia, né? A mãe do volante e lateral Fabrício, aquele mesmo que jogou no Palmeiras, no Inter de Porto Alegre, a dona Maria Vilma, de 62 anos, foi mais uma das vítimas do coronavírus. É, lamentavelmente, né? Nós oramos e pedimos para que Deus possa confortar o coração daqueles que ficaram, principalmente do Fabrício, que teve essa perda direta da sua mãe para o Covid-19, infelizmente. É, nessa questão de água que é santa, e de santo você entende muito, Padre Quevesco, o que a gente pode falar dessa água que é santa? Fala para mim. Tira o mute, padre. É, só tira o mute, porque senão não vai fazer milagre, teu amigo. Pronto, isso deve ter algum demônio, não é possível. Esta água que é santa, que é de Diadema, essa é a única água santa que funciona, porque essas águas santas de outros lugares não funcionam de jeito nenhum. E olha só, o Água Santa não vai cair. Isto não existe para o Água Santa. Times do ABC não vai cair de jeito nenhum. Não existem. O torcedor muito vai bom, cobrar, hein, bom. Padre? Pode cobrar, pode cobrar. Pode cobrar que não vai cair. O padre, o Água Santa tem uma partida muito difícil na última rodada, que é contra o Palmeiras fora de casa. Realmente, Beto, é um jogo muito difícil para o Água Santa, mas quem disse que não é possível? Claro que é possível! Eu vou rezar bastante para o Água Santa, que vai, com certeza, complicar a vida no Palmeiras. Ó, com o nome de Água Santa e com as orações do Padre Quevesgo, vai dar certo isso, hein? Vai dar certo. Ô, Márcio Donizete, cadê o Márcio Donizete? Vamos trazer o Márcio de volta aqui para o nosso bate-papo, porque eu também quero saber rapidamente a opinião do Márcio em relação ao Toninho Cecílio, que chegou para fazer o quê na sua visão, o que ele pode agregar para o Água Santa, e já aproveite para que a gente possa encerrar o bloco, traga a sua opinião e mais participações, até porque o Água Santa foi, na verdade, a grande surpresa da noite com essa informação, o que acabou movimentando aqui de uma forma diferente um pouquinho a nossa lauda, né, Márcio? Com certeza, o Lombardi, o Água Santa tem uma novidade. Eu, sinceramente, esperava que o Água Santa anunciasse seu novo treinador daqui a alguns dias ou daqui algumas semanas, mas não, já anunciou logo agora, já vai começar os trabalhos dia 1º de julho com o Toninho Cecílio. Eu acho ele um bom treinador, até porque ele venceu a Série A2 com o Água Santa, é um bom treinador. Eu acho que, pelos nomes que temos no mercado atualmente, né, Lombardi, é um nome totalmente cabível para tirar o Água Santa aí de vez do perigo do rebaixamento e até classificar o time para a próxima fase. Lembrando que o grupo do Água Santa é um dos grupos mais nivelados por baixo, são pontuações muito baixas dos times que compõem o grupo, como Guarani, Oeste, Corinthians. Isso faz com que o Água Santa sonhe com a classificação para a próxima fase. Eu aprovei o nome da chegada do Toninho Cecílio. Eu acho que é um treinador que vai chegar para arrumar aí o Água Santa nesses jogos finais e tentar, e de repente, um trabalho com uma longa sequência, né? O Água Santa, nos últimos tempos, vem sofrendo um pouquinho aí com falta de sequência dos seus treinadores. Eles ficam pouco tempo e a diretoria acaba trocando. Vamos ver se isso muda. Só uma coisa, Márcio. O grupo do Oeste é o do Santos e não do Corinthians. Verdade. Verdade. O Água Santa, o Água Santa está no mesmo grupo do Oeste, ao lado do Santos e Ponte Preta, né? E o Água Santa tem 10 pontos ao lado do Oeste. O Santos lidera com 15 pontos e a Ponte tem 7. Eu acho que, na opinião do Lente Esportiva, percentualmente falando, eu acho que deu aí o quê? Uns 80-20, ou não? Uns 70-30 em aprovação para a chegada do Toninho Cecílio.
também analisando a questão técnica, tática, talvez até uma manutenção de estilo fora do campo do que fazia o Pintado. Eu acho que, na opinião do Lente, o nome do Toninho foi aprovado. Eu trago um percentual negativo mais pelos participantes da noite de hoje, nem tanto pela nossa bancada, porque imagino que para nós aqui do Lente, não em consenso, mas a maioria entende que o Cecílio foi uma boa para o Água Santa por este momento vivido pelo clube de Diadema. Podemos encerrar o bloco, né, Márcio? Para partirmos para a reta final aqui do Lente? Podemos sim, Lombardi. Aliás, agradecer o Vladimir Bianchini, que participou do programa hoje com a gente aqui. Grande abraço, Vlad. Já vai! Um abração para todo mundo aí, galera. Até semana que vem. Valeu, Vlad. O Vlad sempre participou... esquecendo com a sua presença, mas vai estar com a gente novamente na semana que vem, né? Maravilha, Vladimir. Um abraço, querido. Monstro da comunicação, jornalista maravilhoso, né? O que esse cara tem de informação. Esse é um dos grandes nomes do jornalismo, certamente, está com a gente aqui toda segunda-feira, integrante do nosso timaço, assim como os demais amigos, tão competentes quanto também. Ô, Marcelo, vamos fazer então aquele break? Isso aí, só registrar algumas participações aqui. O Renato Rocha mandou mensagem para a gente, o Marcelo Brunini cita a Série A3, a gente vai entrar nesse assunto daqui a pouquinho, no próximo bloco. O Pablo Ebert também fala do Água Santa, né? Ele quer até tirar uma dúvida. Passar rapidamente aqui, alguém já pode até esclarecer para o Pablo. Queria tirar uma dúvida se o Água Santa ficar em terceiro lugar e garantir vaga na Série D do Brasileirão por causa que o Oeste já está disputando a Série B. Terceiro no grupo? Isso. Não. Que eu saiba, eu acho que é o terceiro da classificação geral, não é isso, gente? Eu acho que não é por grupo, se eu não estiver errado. Olha, nós vamos checar essa informação, também não tenho aqui nesse momento para trazer. Reinaldo, tem alguma informação sobre classificação para a Série C, Vladimir? Os times que passarem para as oitavas de final... eles já vão garantir vagas para competições nacionais, a Série D. Aí vai depender da pontuação. E, por exemplo, o Oeste, como o Pablo diz, é verdade, o Oeste já tem vaga na Série B, abriria. Aí precisa ver se o critério vai ser para o terceiro do grupo ou se para o melhor colocado no geral, que eu acho que é o mais provável. Exato, porque tem essa questão, não, sem dúvida, classificação direta para primeiro e segundo, mas tem a possibilidade do terceiro melhor colocado, de todos os grupos, que a gente precisa checar exatamente para tirar essa dúvida com o nosso amigo, o nome dele, Márcio? O Pablo Ebert, ele é torcedor do Água Santa. Legal, a gente vai tirar essa dúvida, estamos checando aqui e já a gente traz na volta do Lente Esportivo. Tem a ver com a classificação geral mesmo, né? São as três melhores campanhas na classificação geral. Se você passa para a próxima fase, automaticamente você fica muito próximo aí da vaga na Série D. E se não tiver times da Série D classificados para a próxima fase, aí prevalece as três melhores campanhas da classificação geral, por pontuação. Bom, mesmo sem apurar exatamente o critério direto, a gente pode dizer que o Água Santa, em se classificando, tem uma chance grandiosa de participar da Série D, não, gente? E não está impossível classificar, não, viu? Porque brigando com o Oeste e a Ponte Preta, não são duas equipes confiáveis, né? No Paulista até então. Se nesse retorno mantiverem o mesmo rendimento instável, o Água Santa tem até chance, por que não? E o Santo André pode até ajudar o Água Santa na última rodada. Exatamente. Que é o confronto com o Ituano, né? O Santo André tem um confronto com o Ituano na 12ª rodada, vai jogar em casa, né? O Santo André pode ser que com um resultado positivo ajude o seu rival de região do Grande ABC, é verdade. Bom, vamos nessa então, vamos encerrar o bloco e voltamos já com o Lente Esportiva. Daqui a pouco, mais assuntos de times da região para você. O Lente Esportiva vai até ali e já volta, fique ligado.
Estamos de volta com o Lente Esportiva nesta noite de segunda-feira, 29 de junho de 2020. É o segundo programa Lente Esportiva desta série Lente is Back, a volta de um programa que marcou época no Grande ABC e você já está se acostumando, né? Mais uma vez com esse modelo que fez parte da sua vida, tenho certeza. Para quem não nos conhecia, o Lente Esportiva, um programa de uma história rica no Grande ABC através do canal Net Cidade. De volta pelo Facebook, também pelo YouTube. Nesta noite, estamos apresentando o segundo Lente Esportiva desta volta. Já estou conseguindo rever os amigos através desta tela gigante. Eu não vou dizer que bonita, porque com as figuras que aqui estão, não dá para dizer que a tela está bonita, mas tá gigante, está legal aqui. Não é brincadeira, gente. Está todo mundo bem, viu? O tempo passou, mas me parece que não para a beleza de todos aqui. Que conversa, hein? Conversa fiada, mas enfim. Márcio Donizete, que não tinha essa barba na época do anterior Lente Esportiva. É, Márcio? Agora está com a maquiagem do homem aí. Bem feita essa, né, vasta barba. Ô, Márcio, vamos lá. A gente está perguntando para o nosso querido amigo que está acompanhando hoje o Lente, se ele é a favor da volta do futebol em São Paulo a partir do dia 1º de julho. Nós estamos recebendo muitas participações, eu já vi aqui, através do nosso GC. Vamos trazer mais algumas delas para a gente dar sequência aqui no último bloco, na reta final do Lente Esportiva nessa noite, Márcio. Gostaria de reforçar aí para a galera participar via chat, tanto pelo Facebook como também pelo YouTube. Responda a nossa pergunta da noite, a gente vai colocando as participações de vocês aqui. Mandar
Um abraço para o Marcelo Ferreira, né, que ele fala aqui do Real Madrid. Gostaria de saber o que acham todos do programa sobre o jogo de ontem do Real, onde todos os reservas sentavam nas cadeiras da arquibancada em distâncias um dos outros. O que acham disso no futebol paulista? O que você acha aí, rapidamente, Lombardi, até para a gente introduzir já os próximos assuntos e tentar não estourar o tempo hoje? Não, sem propósito. Eu acho que você estar com a máscara, a proteção facial, no banco, de repente seguindo até um distanciamento, mas naquela área é muito melhor do que você tirar o jogador da zona de trabalho. Eu acho que aí fica realmente fora do contexto, Márcio. O Toninho Delcim também está participando. Márcio, Beto. Dentro disso, Márcio, rapidamente, as emissoras, né, principalmente, na verdade, a Globo, né, que faz a transmissão do campeonato, que também a gente não sabe como é que vai ficar isso agora, né, com a questão dos direitos de transmissão, mas até então a Globo, ela decidiu também não mandar cinegrafistas ou equipe técnica com mais de 60 anos para os estádios e também vai mandar menos operadores de câmera do que o costume. Isso é, inclusive, uma informação que o China mandou para nós aqui. O China que tem muito contato com o pessoal da Globo e tal. Então, o quadro é esse. Então, até a equipe de transmissão também vai ser menor. É verdade, né? Muitas transformações aí no modo de transmissão do futebol brasileiro aí nos próximos meses e, claro, que vai afetar o Campeonato Brasileiro. Toninho Delcim, lembram dele? Participava do Lente sempre com a gente, dando boa noite aqui pra gente. Eu me lembro bem, muito bem do amigo. Um abraço, Toninho. Que legal. Grande parceiro, um abraço. Isso daí, então continue participando aí, responda a nossa pergunta da noite via chat, Facebook, também no YouTube e participe aí da nossa enquete, da nossa pergunta da noite. Lombardi Júnior, agora temos três clubes aí da Série A2 e da Série A3 para abordar. Nós vamos acelerar porque o nosso tempo é escasso, nós estamos chegando quase já no final desse programa e nós temos três times para abordar aqui no Lente. Primeiro vamos começar com o São Caetano, que passa por uma crise financeira profunda, além da crise política também do azulão do grande ABC. Eu quero até começar com o Reinaldo, para a gente falar do São Caetano, e trazer aqui os meandros da equipe do ABC, que durante um bom tempo foi considerada talvez a mais pujante em termos de projeto, trabalho, e hoje vive um drama, Reinaldo, que jamais pensaríamos, né, que poderia existir na vida de um clube que durante muito tempo figurou entre os principais do país, inclusive. A realidade é cruel para o azulão do ABC, né, Reinaldo? Sem dúvida, Lombardi, esse cenário que você traçou é perfeito. Antes, eu quero dar um abraço para o Alexandre Todoverto, que acabei de ver que está nos assistindo, grande lateral do Ramalhão, hein? Cara, mas Kombi, que saudade dessa fera! Jogava muita bola, hein? Gente boa demais. Agora, a ideia, Lombardi, é que é assim, essa crise política que se instalou no São Caetano, ela provocou essa crise financeira. Se os clubes menores já têm dificuldade para se manter, você politicamente destroçado, né? Caso que virou caso de polícia, infelizmente. E isso reflete dentro de campo. O São Caetano oscilou bastante durante a Série A2, mas até que conseguiu, nesses últimos jogos, antes da pandemia, se estabilizar tecnicamente. Mas é óbvio que enquanto não resolver esse problema político lá dentro, vai ser difícil pensar em altos voos. A equipe abdicou da Série D, depois voltou atrás, né? O São Bernardo, o Esporte Clube São Bernardo, pleiteou esta mesma vaga, e essa pendência ainda ficou aí no ar, né? O São Caetano, que foi sempre um clube que se prezou pela organização, pela seriedade dentro dos seus limites, está destoando um pouco da sua história. O Edson Costa, nós temos um amigo em comum, que é o Flávio Borelli, que dizia o seguinte: quando o São Caetano mergulhar numa crise profunda, na minha opinião, não volta mais porque não tem uma torcida numerosa. É muito representativa a torcida do São Caetano, de fato, mas não é numerosa, não é uma torcida grande. Talvez por não ter uma certa pressão, o clube demore ou não volte, né, para o status que, na verdade, acabou fazendo dele, São Caetano, um grande clube, não só da região do ABC, como do Brasil. Você está nessa linha de pensamento ou vai dar certo dentro de um curto espaço de tempo essa retomada do azulão, Edson? Bom, respondendo pelo fim da sua pergunta, a curto espaço, ninguém, né?
nem times grandes europeus aí vão ter recuperação tão rápida. O São Caetano é um time médio, né? Não chegou a ser um time grande, um time médio, mas com folha salarial de time grande. E naquela época tinha muito recurso, através do prefeito, através de Casas Bahia, etc., que jorrava dinheiro para dentro do São Caetano. Hoje não tem mais isso, tem que buscar alternativas e tem que ter dinheiro. Sem dinheiro, o São Caetano vai ficar nesse marasmo, não só como ele, até como o São Paulo Futebol Clube, que é time grande, um tremendo estádio, mas está sem grana e a situação fica difícil. E o São Caetano com uma agravante, revela pouco. Ô Beto, só para deixar no registro que agora eu não consigo ouvir o Beto quer, tá? Mas já vou passar a bola para o Beto. Em relação a esse azulão, Beto, que o Edson falou que nunca conseguiu o ápice de um time grande, mas eu reputo o São Caetano como um time de um grande momento, quase grande como clube, na afirmação, e que agora está talvez no pior momento da sua história, né, Beto? É verdade, Lombardi. O São Caetano, ele um pouco que ocupou aquela história do Juventus, né, que era o moleque travesso. Não, claro, levando esse nome, esse apelido que carinhosamente é do Juventus, mas o São Caetano aprontou muito com os times grandes. Chegamos numa ocasião que o Corinthians não conseguia vencer o São Caetano. Tamanha força que era o São Caetano e competência dos bastidores. O que acontece é que o São Caetano ele se perdeu um pouco, talvez nos bastidores, né? A gente não sabe exatamente o que aconteceu, né, para que houvesse essa queda tão forte que a de São Caetano nos mostrou nos últimos anos. A ponto batata. Desculpa, não entendi. Batata. A morte do Batata afetou muito. Ah, também tem esse detalhe, Edson Costa, que você disse, o Batata fez muita falta. O Batata, que era diretor de futebol, se eu não me falha a memória, é isso, Edson? É isso mesmo. É claro, não tem como a gente deixar de falar que também a morte do Tortorello contribuiu, né? De certa forma, até indiretamente, né? Mas eu acho que isso que o Edson disse, bem lembrou, a morte do Batata, e depois dali parece que o São Caetano deu uma bela queda, né? Infelizmente, fica essa história de que, como o Reinaldo disse, não vamos mais disputar a Série D. Estamos falando de Série D. Estamos falando de um time que representou, que apareceu no futebol brasileiro de uma maneira bonita, tremenda, que disputou o final de Libertadores, e hoje, não sabendo se vai disputar a Série D, quer dizer, agora vai disputar, mas até então não iria disputar a Série D, talvez por uma questão econômica e política, agora voltou atrás, vai disputar a Série D. É lamentável, é triste para o futebol, para a história do futebol do ABC, nós temos o Azulão nessa situação. O Azulão que por um determinado momento, era o time sensação do futebol brasileiro. E hoje está aí praticamente esquecido na Série D. Por um período, né, chegou a ser o segundo time de cada um aqui na nossa metrópole. Né? Absolutamente. Sem dúvida. E uma coisa interessante, Lombardi, que o futebol da Série A2 do Paulista, ele está tão nivelado por baixo que o São Caetano hoje, mesmo com essa dificuldade toda, ele está a 4 pontos do líder, que é o São Bernardo. Muito bem. Olha, deixa eu passar a bola agora para o Donizete, que eu deixei por último, porque é um farejador de informações do AD São Caetano. Primeiro, porque ele mora na cidade de São Caetano, conhece os bastidores, ele tem, né, sem dúvida alguma, o termômetro da torcida, para depois a gente perguntar para o padre Quevedo, né, na base da reza, como é que vai ser a situação do Azulão daqui para frente, Donizete. Mas antes, diga para a gente como é que está a sensação do torcedor, os bastidores do time, você que é um conhecedor profundo, né, do mesmo. Eu gostaria que você falasse e nos trouxesse aqui um retrato fiel diante da tua visão, que está bem próximo, você que está bem próximo aí do São Caetano. Um beijão no coração já do China, que me mandou uma mensagem aqui no meu pessoal, e o Eduardo também. Grande abraço a vocês. Vai lá, Donizete. O São Caetano vive uma situação bem difícil financeiramente, inclusive o Paulo Pelaipe deixou também o São Caetano, teve uma
pequena barca aí que deixou o Azulão nos últimos dias. Por exemplo, Jean Dias foi para o Criciúma, ele tinha questão de salário atrasado que não foi pago, o Madson, baixinho, também foi embora, o Bruno Moraes, artilheiro do time, também não renovou com o São Caetano, esse vai fazer muita falta para o elenco, mais gente também saiu, o próprio Paulo Pelaipe era o executivo de futebol, é aquele mesmo Paulo Pelaipe que estava no Flamengo até o começo de 2020, veio para o São Caetano para tentar reconstruir o clube, ficou apenas 3 meses no São Caetano, e por questões também salariais, ele se considerava com um salário ali muito alto, ele queria dar uma amenizada na folha salarial do Azulão, e também optou por deixar o clube. Então, o São Caetano agora tem o Márcio Grigio, né, nessa função de executivo de futebol. Márcio Grigio, que foi técnico do Sub-20 também, estava supervisionando a base. Então, o São Caetano ainda tem algumas questões de salário para serem resolvidas, né? Porque o investidor, né, o Saul Klein, agora não faz aquele investimento poupudo que nem fazia antes. Ele concentra mais os seus investimentos no time da Ferroviária. Hoje, o Azulão é uma espécie de filial da Ferroviária, Lombardi. Tem esse detalhe também, né? O São Caetano ele divide toda a gestão com a Ferroviária e talvez por isso não seja mais aquela prioridade de fundo de investimento, como já foi um dia, até pelo cenário real em que se encontra agora o Azulão do ABC. Meus amigos, nós temos pouco tempo para trazermos aqui o Sport Clube e o São Bernardo, dois times que vivem hoje, né, realidades dentro das expectativas de ambos interessantes, né? Nós podemos falar que o São Bernardo FC está com um projeto através da Magnum Esportes que é muito audacioso e com pessoas que eu particularmente, para falar deles que estão lá, eu sou até suspeito, né? Porque conheço todos esses amigos que estão trabalhando hoje na equipe do São Bernardo, são pessoas de um nível excelente para trabalhar com futebol, vencedores, pessoas maravilhosas também, e vamos falar também do Sport Clube São Bernardo, né? Do técnico Renato Peixe, me parece que a maré está para peixe também no Sport Clube. Vamos começar aqui com o São Bernardo, o UFC, para a gente poder falar exatamente dessa mudança também no futebol do São Bernardo, que além de ter hoje uma empresa que investe, Reinaldo Leiva, eles escolheram a dedo pessoas que conhecem o futebol da região e que, por essência, tem muito a dar para o São Bernardo nesse momento, como galego, né? Nós estamos falando do Adalto, Fábio Reis, de pessoas que fizeram parte da história e fazem ainda do grande ABC com muita competência e capacidade, né, Reinaldo? Para mim, Lombardi, amigos, o Sport Clube São Bernardo foi o time que melhor se preparou nos últimos anos. A gestão é extremamente profissional. Para você ter uma ideia, fez uma parceria com uma grande universidade aqui da região e vai trabalhar conceitos de marketing em parceria com essa universidade. Então, há toda uma estrutura por trás e gente que teve lá dentro, né? O Adalto, ex-jogador do Santo André, jogou na República Tcheca há muito tempo, campeão brasileiro com o Atlético Paranaense, está como gestor das categorias de base. O Galego, jogador que o Lombardi tanto conhece, que atuou na Inter de Limeira, no Santos, grandes times, ele é o assistente do Peixe. O Peixe é um cara discreto, o Lombardi, acho que é a maior característica dele. Ele arma seu time de forma bem ofensiva e é um cara que não quer aparecer, ele tem um grupo na mão. Por isso que eu acho que o Sport Clube São Bernardo está muito bem. Já o São Bernardo Futebol Clube, com a gestão da Magno, cresceu. O Marcelo Veiga, que é um treinador de nome no nosso estado, está fazendo um excelente trabalho. Tem o Daniel, ex-goleiro, aquele que pegou os pênaltis em 2013, na final. Ele é o gerente de futebol, atua em parceria com a Magnus e também está dando muito certo. Tem bons valores ali a serem olhados. O Douglas Santos, para mim, o atacante, é cara que vai estourar logo, logo. Legal, Reinaldo. Ô Edson, me diga uma coisa. Desses dois projetos, Magnus Esportes, no São Bernardo FC, deu, na verdade, uma reanimada, né, num time que já teve também um trabalho financeiro muito importante. E o Sport Clube São Bernardo, com essa galera que nós conhecemos bem, e o Peixe, que deu certo como treinador. Faça uma análise rápida aí sobre os dois homônimos da cidade, meu querido Edson. Isso, rapidinho, né, pelo UFC, né, e já vem de uma base estruturada desde o tempo do Edinho, né, essa equipe sempre foi muito bem estruturada.
e deu sequência. E marque, o dinheiro, o trabalho, só vai trazer sucesso. Quanto ao time do Felipe Sheide lá, sempre foi um time mais popular. Com essa molecada aí, que são nossos amigos aí, de Fábio Reis, Galego e companhia limitada, também são, igual diz o Borelli, são meninos da bola. É verdade. Beto, dá dois para voltar para um, o São Bernardo, o Tigrão. E sobre o outro São Bernardo, o Esporte Clube, faça a sua análise também, Betão. Eu concordo, Lomba, com os amigos. Eu acho que esse, se a gente pode dizer, esse aporte financeiro que chegou para o São Bernardo é bom, né? Respeitando a história do Edinho, que praticamente montou esse time, né? O Edinho montou o clube, na verdade, não o time, né? Não o elenco clube, né? Mas eu acredito que todo investimento ele é necessário e bom, desde que tenham pessoas competentes à frente do trabalho. E ambos, São Bernardo, como Sport Clube, estão com pessoas competentes à frente do trabalho. E aí é um sucesso. O São Bernardo, a gente já estava acostumado, né, a ver um sucesso, tanto é que disputou recentemente Campeonato Paulista da Série A1, e agora o Sport Clube, que vem aí fazendo um bom papel na A3, e que seria maravilhoso ter a volta aí para a Série A2. Quer dizer, tanto São Bernardo para a Série A1, como o Sport Clube para a Série A2, seria algo fantástico e fundamental para a nossa região. E teve um assinante que fez um comentário sobre o Noroeste de Bauru, de que iria abrir mão da retomada do Paulista, né? O Noroeste, que é o líder do campeonato da Série A2. Na verdade, tinha esse comentário, mas o novo presidente que assumiu, o presidente Lelê, ele já desmentiu isso e disse que vai retomar e vai continuar a disputar o campeonato. Legal. Ô, Márcio, eu deixei você para finalizar, para trazer as questões políticas dos dois times da cidade. Nós sabemos que, nesse momento, o atual prefeito da cidade de São Bernardo, ele vê com bons olhos o Esporte Clube, que não é o UFC, que tinha uma ligação muito mais vermelha no aspecto político, né, do que propriamente da situação, e tanto é que o pessoal fala em despejo, né, do São Bernardo, do 1º de maio. Essa questão política, ela pode ser importante na vida de ambos, nos aspectos diferentes, né, que a gente relaciona aqui. Márcio, o que você acha? Sim, né, os bastidores agitaram muito aí nos últimos tempos, né, na questão política. O São Bernardo Futebol Clube hoje treina numa outra cidade, em Sorocaba, e faz os jogos aqui em São Bernardo do Campo, no estádio 1º de maio. Basicamente, o São Bernardo Futebol Clube utiliza o estádio apenas para vir jogar, mais nada. Ele fica concentrado em Sorocaba, justamente até por essa questão aí. Quem treina no 1º de maio é o Sport Clube São Bernardo, e que inclusive joga no 1º de maio, né? Até pouco tempo atrás o Sport Clube jogava no Baetão. Hoje o Baetão está inutilizado para o futebol profissional e o Sport Clube passou aí a jogar no 1º de maio. E teve até uma polêmica aí recente que a pintura do estádio teria retirado, inclusive, das arquibancadas a menção de campeão da Copa Paulista do São Bernardo Futebol Clube. Olha só, para você ter ideia como essa questão política aí está pesando aqui no ABC neste momento, e até briga quem deve usar o nome Bernô, né? Porque o Bernô mesmo é o Sport Clube São Bernardo, é o time mais antigo da cidade, mas com o tempo, com a ascensão meteórica do São Bernardo Futebol Clube também, começaram a usar o Bernô, e os dois times, os torcedores, as diretorias, ficam nessa polêmica toda aí. Ô, Lombardi, eu vou fazer um comentário, Marcos, rapidamente, que os amigos vão entender. Nós falamos muito, né, que o mundo dá volta. Nesse caso, a política dá volta. Verdade, verdade. Então, para a gente finalizar, rapidamente, antes da sua última participação, Padre Quevedo, até para me despedir, claro, de você, Padre. São Caetano, o pessoal está dizendo só com Reza Brava. Reza Brava funciona no futebol, Padre?
Olha só, meu querido Lombardi Júnior, só a reza não basta. Tem que ter um grande milagre. Olha só, se for para falar no dia de hoje, hoje aqui em Portugal, os portistas estão todos alegres. Por quê? Benfica perdeu e o Porto ganhou. Está a 6 pontos na frente e tem grande chance de ser o campeão aqui em Portugal. Então, Azulão, tem que pegar o espírito do Porto. Aí vai acontecer um grande milagre. É só milagre para esse São Caetano. E não se confunda não, viu, padre Quevesgo. São 2 times com o mesmo nome em São Bernardo. Eu sei que um olho está para o lado de lá, o outro para o lado de cá, e as cores são diferentes. Mas está tudo certo, viu, padre Quevesgo. Fique tranquilo. Que situação, hein, Lombardi? Bernou, São Bernardo, Esporte Clube, vermelho, outra cor, amarelo. É complicado. É, apesar de que vermelho só tem a essência de um deles, viu? Eu coloquei um vermelho a mais aqui, essência política. Bom, meus amigos, ô Márcio, agora para a gente poder encerrar, eu sei que o nosso tempo já se esgotou, eu vou deixar o final do programa para você fazer, na verdade, a sua consideração final e trazendo aí o que a gente ainda precisa trazer dos amigos que estão acompanhando o Lente de hoje, para a gente poder encerrar e já aguardando ansiosamente pela semana que vem, Márcio. Ah, vamos dar então boa noite com cada um dos comentaristas aí eu faço o encerramento. Podemos começar já justamente com você, Lombardi. Muito obrigado por participar e apresentar o Lente aí, porque o Bianchi teve um problema ali no seu celular, aquele mesmo problema da semana passada, e você conduziu muito bem o programa. Até a próxima semana, Lombardi. Imagina, eu que agradeço. Márcio, na semana que vem a gente volta no mesmo horário. Beto, Edson, Reinaldo, meus amigos. Rapidinho, um destaquezinho de cada um. Beto? Uma boa noite, obrigado pela audiência, até a próxima semana e tenha uma boa semana, se Deus quiser. Legal. Edson? Vou roubar um pedacinho do Beto aí. Agradecer aí o Marcelo, o Camarão e seu pai que estiveram conosco aí, o Odair Falcino, o Silvio Tatá e o Mazzucchelli. Um abraço a todos vocês, até a segunda. E para fechar, pessoal, o futebol vai voltar, está todo mundo se mexendo. Toninho Cecílio já foi contratado, goleiro de Santo André foi para o Brasilense, centroavante de Santo André foi para o Nordeste, e por aí afora. Está todo mundo se mexendo, o Dudu vai embora do Palmeiras, o futebol vai voltar. Legal. Reinaldo Leiva. Gente, sempre um prazer estar aqui com vocês, um abraço a todos os amigos e também aqueles que tiveram a oportunidade de escrever, e você, cuide-se todos. Fiquem em casa, só saiam se possível, se protejam, porque precisamos passar por esse momento para voltar a ver a bola rolar com torcida. Uma boa noite a todos, até a próxima. Valeu, Reinaldinho. Vai lá ver, porque o cachorro começou a latir, hein? Não é meu aqui, não. Aqui não tem cachorro, não. Eu também não tenho. Então é o do vizinho. É o do vizinho. Meu querido Quevesgo, Anderson Carvalho, de Portugal, sempre com a sua brilhante imitação. Um abraço, amigo. Um abraço a todos vocês. Pizza. E olha só que beleza. A marca do Lente Esportiva. Lindo. Essa foi a bênção final da noite, né, padre? Um abraço. Márcio Donizete, parabéns mais uma vez pela condição em que você trouxe tecnicamente para que a gente realizasse mais um Lente. Até a semana que vem, amigão. Valeu, Lombardi. A gente ainda está aprendendo a mexer na ferramenta, mas a gente vai aprimorando o programa a cada semana. Obrigado aos comentaristas, obrigado a todo mundo que participou com a gente, aos últimos comentários. Robson Souza, né, que é conhecido nosso aqui também, belo grande programa, amigos. Grande goleiro. Satisfação em revê-los. O Marcão, Marco Antônio Ribeiro também. Meu, tem 2 times de São Bernardo com o mesmo nome. Ou falta de criatividade, hein? Ele que foi voluntário nosso também. O Daniel Tanalese, sucesso, sempre, supera. Meu genro. Ele é minha filha, Tati. E o Alexandre Todoverto, que tinha mandado mensagem agora há pouco, mandou uma mensagem para você, Lombardi. Grande Lombardi, meu treinador, fera e amigão, saudades. Que saudade, meu querido Alexandre, de todos que participaram. Vocês são demais. Amigos, nós vamos encerrar o Lente Esportiva desta noite, agradecendo a você pelo carinho
da sua companhia. Lembrando que na segunda-feira que vem tem mais. Para você, o Lente Esportiva, nessa sua volta. Tenham todos uma excelente semana. Cuide-se e até o próximo Lente. Um abraço.